Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um Dominando a Bolsa. Lucas Pizzer é por aqui. E hoje sem o nosso querido Fábio Perina, que está de férias. Deve voltar só daqui a duas semanas. E aqui a gente vai tocando a nossa vida normal enquanto algumas pessoas seguem de férias, não é mesmo? Mas vamos lá, já partir para a análise do mercado e falar do para aqui na abertura. Bom pessoal, e Bovespa sem muitas novidades, para ser muito sincero com vocês, ontem a gente teve ele batendo uma região na média maior de 21, que é ali perto dos 116,700. Consigo até mostrar isso para vocês aqui. Bovespa recuou, fez alguns toques na média maior de 21 e tem se segurado por aqui. Ou seja, era um primeiro patamar onde ele ia parar se viesse no movimento de realização, que ele de fato veio. E por enquanto está segurando no primeiro suporte, o que é bem positivo, significa que a realização não foi forte, foi um movimento saudável e não prejudica a tendência de alta em nada. Isso aconteceria se a realização fosse forte o suficiente para que fizesse com que o Bovespa rompesse os 115,300. Então o Bovespa parece que parou pelos 116,700, voltou a subir mas mesmo que tivesse que realizar um pouquinho, teria uma gordura para queimar até 115,300. Do jeito que a gente está, então, pessoal, pode acabar acontecendo que a gente pode estar no cenário aqui que o Bovespa faz essa perna de alta, desce um pouco até aqui, até a região da média de de 21, aquela realização que a gente tanto queria ver e queria ver porque daqui para frente o índice poderia fazer mais uma perna de alta. Ou seja, um, para quem estuda a gera, seria onda 1, onda 2 de recorreção e depois uma onda 3. Movimento bem clássico dentro da análise gráfica aqui. Ponto é que só que isso acontece, a gente vai cair em um cenário muito positivo. O Bovespa não entra numa tendência de alta há muito, muito tempo. Uma tendência de alta acima da média de móvel de 200, que a gente pode começar a ver daqui para frente há mais tempo ainda. Quer dizer, Bovespa trabalha abaixo da média de móvel de 200 desde o meio do ano passado, desde então só veio uma tendência de baixa, mais estrutural. E agora a gente pode ver a reversão nessa tendência. Para isso acontecer, Bovespa tem que se pelo menos se estabilizar na região que ele já está. Se tiver que cair, cair até 115,300. Mas mais importante agora voltar aqui para cima e romper essa região de resistência aqui no 121,300. E a partir daqui, a partir desse rompimento que a gente fala, a Bovespa está com força para subir, e a gente começa a mirar aqui 129,900, 132 mil pontos. A já pensa em vários papéis para compra aqui. Então já é hora de se preparando para esse cenário mais positivo. O SP 500, vou mostrar por aqui porque está um pouco mais fácil, mas ele fez movimento parecido também. Ele voltou até uma região de suporte perto da média móvel de 21. 4.450 também segurou por aqui. Então a gente tem dois índices importantes aqui para a gente, S&P e Ibovespa, com movimentos parecidos. Fazem uma perna de alta, depois uma perna de correção, mas os dois se mantêm acima da média móvel de 200. Isso é bem positivo de ver a partir daqui. Se o Ibovespa rompe os 121,300 e, e o S&P rompe os 4.640, cenário super positivo para esses dois índices. O S&P a tendência depois disso, se entrar nesse cenário, é buscar máxima histórica e Ibovespa a mesma coisa. Então, é nesse cenário que a gente acha que a gente está caminhando aqui aos poucos. E, e é isso que a gente está esperando por enquanto. Esse é o nosso cenário principal, mas vamos aguardar ali, porque Bovespa pode surpreender, sim, é verdade. Rompimento do 121,300 vai confirmar tudo isso que eu estou falando, mas é um cenário que a gente está se preparando já, pensando em alguns papéis para compra nesse sentido. E é o que a gente está querendo ver, inclusive. Boa vez em alta para eu ter trabalho aqui nessa semana emitindo o relatório de compra e venda. A gente já falou sobre isso algumas semanas também. Mas vamos torcer para que esse cenário aconteça. Seria muito positivo aqui, tanto para a S&P quanto para o Bovespa. Mas é isso de novidade aqui do índice. Vamos falar das notícias e a gente já parte para as perguntas em seguida. <music> Bom, de noticiário, pessoal, a gente tem um dia bem parado dentro de uma semana, que sexta-feira tem feriado. É, e ali a gente vai estar sem mercado. Então a gente tem quatro dias úteis essa semana. Eu, esse dia teve algumas coisas internas que prejudicaram a publicação de alguns indicadores, mas vou passar por esse ponto daqui a pouco. Questão de commodities. A gente está tendo queda forte tanto no minério quanto no petróleo. Minério está caindo 2,67% lá em Qingdao na China. Esse é o minério à vista, caindo ele para casa de 139 e 15 O petróleo da parte dá para ver aqui na tela, mas o Brent está caindo 3,63% para casa de 98,43. E o WTI caindo aqui 3,88 para casa de 93,96. Então hoje a gente abre a semana com o um movimento de queda das commodities, mas o dólar também ali ajudando esse movimento de queda. Caindo um pouquinho, mas agravando um pouquinho o cenário aqui, já que as commodities são negociadas em dólar. Então, de olho ali em mineradora, de olho ali nas petrolíferas, hoje vai ser um dia importante ver como é que esses ativos reagem a isso, esse movimento de baixa das commodities. Tirando isso, a gente não tem tantos indicadores nos Estados Unidos. Vão ficar no radar três falas dos membros do Federal Reserve lá fora, uma às 10h30, outra ao meio-dia e meia e outra uma hora da tarde. E lembrar que a gente está prestando atenção nisso porque o Fed vai começar o ciclo de alta de juros dele, enquanto a gente está terminando o nosso já. É, então, é importante saber o quanto o Fed vai subir os juros para saber quando fica a nossa diferença de juros aqui entre Brasil e Estados Unidos, que é o que a gente chama de diferencial de juros daqui para frente. Por isso que essas falas vão ser importantes daqui para frente. Também algumas falas do nosso presidente do Banco Central aqui, o Campos Neto, que já começou a falar às 9 horas da manhã, na mesma linha aqui. Saber o que o Banco Central vai fazer com, a com os juros e o que ele está enxergando para a inflação daqui para frente. No Brasil, a gente teve essa, esse evento com o Campus Neto que começou às nove, mas também algum, alguns eventos foram assim prejudicados por greves. Segunda-feira, dia, tradicionalmente, a gente olhar a pesquisa Fox, que é aquela pesquisa que reúne o consenso do mercado. Mas devido a uma greve de servidores do Banco do Brasil, do Banco Central, perdão, é, isso impediu a publicação da Focus de hoje. A gente fica sem essa referência, então, nessa semana. Começa a prestar atenção, então, nos indicadores que, entre aspas, sobraram. Primeiro que é o IPCS que foi publicado às 8 da manhã. É, medida de inflação ali que mede a inflação nas capitais. E a balança comercial que vai ser publicada às 3 horas da tarde. Mas, dito isso, um dia bem parado, mais movido pela queda dos commodities. Do que qualquer outra coisa, com os poucos indicadores que saíram, um dia mais pautado por falar de autoridade monetária do que é outra coisa. Ao longo da semana a gente deve ter coisas mais importantes sendo publicadas. Mas até então, a segunda-feira, começa bem morna aqui no quesito do noticiário. Bom, de notícia é isso, pessoal. Vamos lá para as perguntas aqui, que eu já também o pessoal está mandando. Essa aqui com é a pergunta do. Horst, bom dia, senhores prime pizza. O senhor Martin inglês já disse que o mercado sempre volta. Vamos voltar para trás? Eu acho que ele estava se referindo aí, Horst, é uma coisa que é... A fala que são as grandes verdades do mercado. A morte, o posto e o retorno à média. Quer dizer, se você fizer uma análise de longo prazo do mercado, você vai chegar que ele rende, em média, 11% ao ano. Tem muita estratégia de investimento. Assume que você pode ter um ano bom, de retornos para a média, se a subir no 30, o Bovespa está subindo 30, mas no longo prazo faz mais sentido você esperar um retorno de acordo com a média histórica aqui. É, aí só essa pergunta, se o mercado deve voltar para trás. Eu acho que por enquanto não, a gente não está batendo um ano tão bom para o Bovespa. No ano o Bovespa está caindo, está subindo 12%, o mês é que está um pouquinho ruim aqui, 1,40. Mas eu não vejo o mercado voltando para trás, pelo menos por enquanto. E o porquê? É porque a gente está começando a vender. Acho que o envolver só está armando esse cenário positivo. 116 e esse. 700 ali está sendo o suporte que ele segurou. Mas é o que a gente está vendo aqui é uma perna de alta, uma perna de correção. E agora, uma... se vem uma terceira perna de alta aqui e rompe os 121 e 300. vai um pouquinho mais em cima, um 121.300 aqui. A gente cai num cenário muito positivo para o Bovespa, que a gente imagina que ele vai buscar ali o um top histórico que ficou em 132 mil pontos. Então, só veria o mercado recuando se, se de fato ele começa a cair, perde primeiro os e depois cai mais ainda e perde os 115, 300. Mas por enquanto, o Horst, a gente está vendo aqui um mercado armando mais um viés de alta aqui. A gente está vendo mais alguns papéis para compra do que papéis para venda, porque a gente tinha em venda era um swing trade em redor mas isso aqui era uma coisa de muito muito curto prazo. Esse, o racional desse aqui foi o seguinte: era o swing trade. Reddor aqui já não estava tão forte, já tocado média móvel de 200 estava estabilizado. Se acontecesse uma realização no mercado seria o suficiente para ela furar aqui os 49,60. E buscar um desses suporte mais embaixo, como aqui o 45. De fato, parece estar tá acontecendo, o swing Trade vai bem. Mas é só para não ficar com essa impressão de que a gente está com uma recomendação de venda que o mercado está caindo. Pelo contrário, se, é que se tivesse um papel fraco no um entro de realização, poderia dar um trigger para venda, que é o que a gente viu na rede do hora aqui. Mas no geral, Roche, a gente está vendo o um mercado mais voltado para alta. E aí isso vai ser com certeza confirmado se a gente volta a subir aqui para frente e rompe 120.300. Inclusive é o que eu quero ver, porque daqui para frente o próximo objetivo depois disso é a máxima história que ele vou por volta de 102 mil pontos. Que seria um patamar muito interessante que vou ver se a buscar. É, Cláudio aqui, Dutra, pedindo bom dia. Por favor, analisar Porto Seguro 3 para médio prazo. Bom trabalho. Oi, pera, ou caso eu não possa analisar PSSA, De fato, não posso analisar Porto Seguro, Cláudio, mas vamos ver aqui, e pera. o sistema a carregar, parece que ele não voltou no fim de semana ainda. E pera, na verdade, para mim, pelo que eu estou vendo, acaba sendo um exemplo de papéis que podem dar ponta de compra daqui a pouco. Quer dizer, da última análise que eu fiz desse ativo, a gente tinha essa perna de alta, fez uma perna de correção, o próximo ponto de compra ficaria aqui no 34,75. E aí ele rompeu, inclusive, duas existências. Rompeu 34,75, que era o ponto de compra. Rompeu 37, que eram essas máximas aqui mais para trás. Deixou a próxima máxima aqui por volta de 40. E ele sai da tendência de alta aqui, se perder 36,85 aqui. São um pouco desses papéis, é, Cláudio, que a gente está pensando aqui em compra. Talvez não impera, porque pode estar um pouco esticado. Mas esse papel o papel veio subindo aqui desde novo, de janeiro do ano passado. De janeiro do ano passado não, janeiro desse ano. Começa a subir aqui em janeiro, faz a realização em março, toda semana de realização, depois volta a subir. com o Bovespa agora é realizado, tudo bem esse papel realizar também, mas é um papel que está muito forte ainda. É, se você comprou ali no rompimento do 34 e 75, acho que o só poderia ficar aqui no 33 e está de bom tamanho. Mas esse é um papel que se ele realiza mais um pouco, ele ganha fôlego para subir ainda mais no movimento de alto. Ou seja, se ele não perdeu o 36,75 nessa realização que ele vem fazendo, voltar a subir e romper os 40 de novo, a gente pode cair num cenário muito parecido do que foi aqui. Quando ele deixou esse, essa resistência aqui no 34,75. Recuou um pouco. Não rompeu o 31 e 40 aqui embaixo. E aí fez mais uma perna de alta forte. Pode ser que ele faça mais uma perna de alta dessa é, daqui para frente? E aí eu acabei já até comentando na abertura das ondas de geralmente você tem onda 1, onda 2, onda 3. Isso aqui é uma onda 4, que é mais uma correção, e mais uma onda 5, que é de alta. Então eu não ficaria surpreso se ela tivesse mais um pouco de gasolina aí no tanque para subir, caso ele realize e rompa os 40 mais uma vez. Quem impediria de, de fazer essa compra de imediato seria muito jeito que o papel tá, né? Ele pode estar tá um pouquinho esticado, pode ter oportunidade de compra melhor. Mas me parece mais papel aqui para, mente, se vocês para realmente engata aquele cenário super positivo que a gente está vendo. E se papel tiver realizado, tiver bem, tiver menos esticado, tiver já um pouco, <laughs> perdão, tiver já um pouquinho mais com fôlego para continuar subindo aqui. Esse aqui não seria minha compra favorita, porque ele já teve dois movimentos fortes de alta, mas ainda assim pode ser mais um papel que pode dar ponta de compra aqui para frente. É, Gustavo pedindo por qual H34, um dos papéis que a gente tem na carteira BDR. E esse aqui, Gustavo, eu preciso sempre destacar, a gente está falando de toda vez que a gente fala de BDRs, cuidado com a extorsão que o dólar tem feito nas BDRs. E é uma distorção porque quando você compra uma BDR você está exposto a dois riscos principais: risco da empresa, aí a empresa performar bem, da empresa entregar resultado, entregar rentabilidade, enfim, essas coisas que você já está acostumado. Você tem um risco adicional que é para quem está comprando uma BDR pela primeira vez que é o que acaba pegando mais é ou que seja mais diferente aqui: o risco de o risco de câmbio. Ou seja, a empresa pode estar tá indo bem lá fora. E se tiver uma queda no dólar, a gente pode ver esse papel caindo aqui na BDR. No caso de Coca 34, é exatamente isso que a gente está vendo. Se a gente olhar a Coca lá fora, o ativo tá romp... já rompeu essa máxima aqui no 62,55, tá indo embora. Que eu sei muito o que falar. Ele fez um recuo, até tá, médio média de 1,200, continuou subindo aqui, então fez o recuo para ganhar fôlego, depois continuou subindo. Coca 34 não é o mesmo desenho. Ela rompeu aqui o 5030, veio fazer novo fundo aqui em 47,75, chegou perto de perder esse fundo. Aqui seria uma assinatura bem negativa se ele fechasse abaixo do 47,75, que é o ponto até que a gente destaca no relatório da nossa carteira. Mas felizmente ele fez mínima, que só fechou um pouquinho mais acima desse ponto, e aí voltou a subir. Tocou mais uma vez na média móvel de 200. Mas eu preciso fazer esse destaque, Gustavo, porque se a gente olha qual Coca lá fora, é um ativo que está indo muito forte. Quer dizer, está rompendo o máximo atrás de máximo, e quanto o dólar faz aqui com que ela caia abaixo, da média móvel de e fica no cenário mediano. Então, os papéis que estão ruins lá fora, ou seja, já estava tá em tendência ali baixa antes disso, estava tá um momento muito ruim mesmo. E aí, se, se um papel bom, esse papel muito bom está rompendo o máximo, está indo para... Para frente ali, rompendo máximo atrás de máximo e só subindo, como é o caso de Coca e como era Berkshire também que a gente tinha antes na carteira, a gente joga dólar nesses papéis aqui e eles viram tendência de baixa, viram Bolsonaro negativo. Toma esse cuidado para não escolher um papel que está fraco lá fora nesse momento. Não é o caso de Coca, não é o caso de Berkshire, mas eu preciso fazer esse aviso porque o dólar tá distorcendo muito a nossa visão aqui. Se você olhar só a BDR, vai achar que está tudo ruim. Toda empresa está indo mal e não é bem por aí. É um efeito muito mais de câmbio que a gente tem visto aqui nesses papéis. É, Bom dia, Lucas. Pode comentar VIBIT3? Posso sim, vamos lá. VW3 rompeu 54 e 30, deixou só um topo aqui mais acima. Mais ou menos aqui por volta de é 5535. Aí acaba sendo até um pouco parecido com o que eu falei de Pera. Esse aqui é um papel mais de baixa volatilidade. Esse aqui é muito pulmão sem encontrar em carteira de dividendo, inclusive. Mas um papel tão arriscado quanto o pera que a gente acabou vendo. Esse aqui é bem mais comportado, sim. E pelo gráfico, ele vem subindo bem até para um ativo de baixa volatilidade. Quando ele faz isso aqui, esse pulo de 48 para 53. É, de fato, um movimento forte de alta para um ativo que não costuma ter tanto movimento forte assim. Esse aqui é um papel de baixa volatilidade. Você vai encontrar ele bem, bastante em carteira de dividendos aqui. Já fez parte da nossa carteira de dividendos. Não sei se faz parte ainda hoje. Mas esse. Quando alguém pensa em telefônica, na minha cabeça já vai mais para um papel mais de baixa volatilidade para dividendos. Para um trade, para se ter em carteira ele continua bem na parte de carteira, continua em cima da média móvel de 200, que é o que a gente tem buscado em muitos ativos aqui, porque os ativos eles não estão, conseguindo engatar essa quando eles rompem a máxima eles estão tendendo a voltar para baixo da, da resistência para depois continuar um pouco estável ali, e ali depois continuar a subir, então Estratégia de rompimento de máxima não tem sido tão open de resistência também. Não tem tido uma taxa de acerto tão grande nesses momentos. Então, o que a gente fez na carteira e o que a gente está vendo aqui, e o que serve para a aqui também, é um ativo que está saudável para médio prazo, está acima da média móvel de 200, está numa tendência de alta legal no, no semanal ou no médio prazo. Carros de sim. Para o semanal, mesma coisa, tendência de alta com alguns toques na média maior de 21 pode até recuar um pouquinho aqui no semanal sem perder tendência de alta. Então, para um ótica de carteira telefônica tá ok. Para um de trade, só se tiver pensando em um trade mais curto ainda não. Esse papel tá realizando, veio tocando, tá indo tocar na média maior de 21. Pode realizar até os 52,25 sem perder alta, mas aqui é um movimento de compra parecido com o Ipera, que aí tá a ligação entre os dois. Se esse aqui realiza sem perder 52,25, ah. ele volta a subir e rompe 55,35, ganha novo ponto de compra. Se você estiver pensando num trade. Sua moda que a arquitetura continua, ok? Para um trade, ainda não. Trade como ele tem que ser um pouquinho mais preciso, esse papel ainda não deu entrada. Simone, bom dia. Lucas, poderia falar sobre copel e mudança tarifária? Isso acaba sendo mais uma. Isso sim é um evento que está mexendo não só com a Copel, mas com pode mexer com todas as empresas do setor elétrico. É, isso aqui vai entrando um pouco mais na ótica de fundamento, Simone. É, então algum relatório aí do time, essa confirmação de que vai sair essa mudança tarifária para as empresas de energia elétrica, deve ter algum time um relatório do nosso time de utilities aqui sobre isso. Da parte gráfica, a análise é um pouquinho mais simples. A gente está vendo o setor de utilities, setor elétrico que está dentro dele forte em tendência de alta. A gente viu ainda não viu nenhuma hoje, mas estou falando da própria Copel. Copel aqui em tendência de alta, seguiu Copel 3. Recuou um pouco, voltou para a média maior de 21. Se o mercado entender que isso é positivo, geralmente mudança tarifária para baixo é, a gente fica de olho nessas existências. Porque às vezes um evento desse, ele pode não ser o suficiente para mudar o gráfico a gente já viu isso algumas vezes aqui em dia de resultado que o resultado vem um estouro o mercado gosta muito dos números mas a empresa não rompe nada não muda nada no gráfico não foi suficiente para romper ponto que tiraria ativo de baixa não foi suficiente para ponto para romper ponto para romper essa resistência então então é só cuidado com isso o evento pode ser positivo mas não pode significar uma tendência de alta ou seja pode ser positivo no dia mas não muda nada para o cenário do papel no médio e longo prazo isso é Bem factível também. Então, se isso acontecesse, Muni, aí falando de Copel, vai ser de exemplo para as outras também, porque o setor está mais ou menos com essa cara. A gente fala de Transações Paulista, por exemplo, também uma elétrica que veio forte. E, e o setor está mais ou menos com isso. tá uma tendência de alta, agora está realizando um pouquinho, junto com o do mercado. E. E Copel que está nesse mesmo embalo. Ele vem nessa tendência de alta já há algum tempo, agora está realizando. Se essa notícia sai nos próximos dias e faz com que esses papéis rompem a rompam as resistências ali, caso de Copel seria 6,95, aí sim a gente ficaria positivo nesse ativo. A gente fala que sim, o evento foi suficiente para fazer que o papel rompesse resistência. No caso de Copel... Dos outros que fizessem cenário parecido. Indica que vai continuar a tendência de alta. Aí sim o evento fez uma mudança de cenário. Antes disso. É... Não muito. Pode ser um evento que mexe só com o dia. Faz um dia de pregão positivo, mas também não muda muita coisa. Deixa eu saber se a gente está restrito. No ativo, senão eu te falo um exemplo de onde isso aconteceu. era é, não está restrito. Mas ó. O engano foi mais ou menos por aqui, ó, dia 16 do 12, que foi publicado ali é, o anúncio de que a Happy Vida seria se fundir com a GNDI, com a Notre Dame Intermédia. Se a gente for ver o gráfico das duas. Ele é, não vai mais puxar porque é o papel foi delistado. Mas se a gente for ver o gráfico, esse ativo ele abriu numa alta muito forte no dia, fez umas pouquinho mais em cima. Fechou aqui embaixo. Ou seja, foi um evento que não foi suficiente para mudar a tendência do papel. Ele vinha numa baixa, teria que romper aqui os 11,90 para romper. Se você fosse olhar o começo do dia, você teria falado: rompeu, com certeza. Ele rompeu e estava subindo aí bastante forte. Em poucos indícios que ele ia voltar a negociar abaixo. Mas ele fez exatamente isso, não pela tendência de baixo, continuou a um pouco mais. Então, quando a gente olha pela ótica da análise gráfica, esses eventos são importantes, sim, como mudança tarifária, resultado, anúncio de fusão e aquisição, mas não necessariamente eles mudam o cenário. E eu acho que é isso que a gente tem que aguardar aqui nesse caso das elétricas. Não necessariamente ele indica que daqui para frente você ser tendência de alta, não necessariamente ele indica que daqui para frente a gente vai, ser, vai ter um, um setor mais positivo por conta disso. Acho que esse é mais ou menos o recado que eu queria passar sobre essa questão, sim? Maurício Lucas, bom dia. Eu poderia comentar BIF3? Papel tem continuidade de alta? Pois é, BIF3 desde que rompeu os 10,90 já estava até ter Bertha desde comecei a acompanhar. Mas depois de romper até os 10,90, ele realmente foi embora, não parou para realizar nenhum momento. Nem fechar a da média móvel de, de 5, que é uma média que a gente considera fraca aqui. Ele acabou fazendo quando que eu tinha marcado aqui a é 3,80, mas não... deixa eu ver se essa era a última das existências que ele tinha mais aqui para trás. Porque se for, ah, é um papel que tem realmente espaço para subir mais. É, 3,80 era a última dessas máximas aqui que esse papel fez entre 2019 e 2020, ou seja, máximas que ela não tocava há muito, muito tempo. Então, de fato, o Minerva rompeu 18,80. Agora. Está muito esticado, não acho que dá para entrar agora, mas se você já entrou. Ponto de subindo stop, vamos ver onde esse ativo pode parar. E... É um pouco complicado de ver isso, que esse papel está é tão esticado que ele rompeu o máximo já de dois anos atrás. Ou seja, já negocia acima de Covid. Você vai encontrar a resistência desse ativo. Olha só. Começa a ficar por aqui, nesses 15,25, que é máxima, ponto de resistência, de 2007. O próximo ponto que ele vai ter aqui, 14,30. Depois, 14,30, 15,25 por aqui de fato me vai muito muito forte não tem nem o que discutir aqui e aí para a segunda parte da sua pergunta continuidade na alta para mim sem dúvida o papel até bateu os 14 e 30 já deve pelo jeito aqui... Eu, na verdade eu preciso até que ele realize um pouquinho é uma coisa que a gente está falando para ver isso é muito estranho você ver um papel desse subir tanto sem, sem fazer uma realização um pouco mais consistente. Quer dizer, já está esticado por duas métricas de distância da média IFR. Ele não deu muito indício de como é começar a cair a partir de agora. Ele bateu 14,30 ali já, que era aquela máxima que a gente acabou de ver. Já acaba sendo 2007. Então, esse papel já está tocando um patamar de preço de 15 anos atrás. E se eu romper 14:30, 15 25 vai ser a próxima resistência para ele. Continuidade nessa alta está é... indo. Ainda não deu muitos indícios de que vai parar por aqui, mas é aquela mesma história. Esse papel deixou subiu tão alto, tão forte que ele subiu, ele deixou pontos ali embaixo só se ele começa a realizar. Por exemplo, poderia realizar até os 12:50 se sem perder essa tendência de alta Ele tão rápido que foi essa alta que ela fez. Então assim, se o ponto a ficar de olho agora é 14,30, se eu romper 14,30 o papel vai embora, se romper romper 25 ainda mais. Se romper romper 25 vale a pena até checar onde vai a massa histórica dele, para ver se ele vai bater. E num caso de realização que ele não perde 12,50, aí acaba sendo a mesma coisa. Se ele não perder 12,50 na uma realização depois voltar a subir, ele ganha ainda mais fôlego para subir, porque agora eu entendo que o minério vai estar esticado. Eu ainda não espero uma realização por conta disso, porque só o fato da pele não indica que ele vai voltar a cair, ele pode continuar subindo esticado. A única coisa que me diz que ele pode estar tá começando uma realização foi que ele bateu 14,30 e, e agora está fazendo um quendo ali abaixo, negociando ali por volta de 3,95 no pregão de hoje. Então, vamos aguardar. Minerva pode ser que realize um pouco, mas realmente continuidade de alta aqui é. É bem factível, esse papel pode realizar um pouquinho, tem gordura para queimar aqui, tem, pode realizar até os 12,50 sem perder alto. E aí se romper 14,30, o papel tende a 15,25 e depois 15,25 a gente vê mais um ponto que pode ser só da máxima histórica depois desse. O papel realmente está subindo muito, muito forte mesmo. É, para ganhar um pouquinho de fôlego. eu gostaria de ver uma realização, mas lembrar que isso não é obrigatório, tá? E o papel pode subir esticado sim aqui para frente, que ele já tem feito isso há um bom tempo. Então, fica só difícil uma entrada você está comprando aqui ajustar o stop por conta disso. É, bom dia, Pedro Lucas. Poderia comentar Energias Brasil e Taesa. Obrigado. Aqui o candidato pediu. Deixa eu ver se a gente está restrito só em Energias Brasil. Porque Taesa. Sim, a gente está restrito. Não vou poder comentar. Mas vamos ver aqui. Então, é NBR. Acabei mencionando isso quando a gente falou de Copel, mas o setor tá realmente com essa cara aqui, ó, tendo tendência de alta e agora está realizando a mesma coisa que a gente viu para Copel, Vale para Energias Brasil. É, não chegou a, a tocar aquela resistência em 23,35, deixou uma resistência aqui perto de 22,95 antes dessa. Então vai ter essas duas resistências aqui, uma seguida da outra. E ele tá recuando, mas é um pouco daquele mesmo cenário a gente ele tem gordura para queimar pode realizar até que os 20,40, 21 e 40 sem perder a tendência de alta então o setor do se ele está muito forte também para uma feira de ações que você vai fazer poucos movimentos sobre nas gráficos faz o okay. que bem ok os ativos estão na sua maioria aqui setor de elétrica, setor de água e saneamento, e acima da média móvel de 200 no, no diário, em tendência de alta, ou trabalhando com, ou já trabalham em patamares de preço ali bem acima do, da média móvel de 200 há bastante tempo. Então, acho lógica de carteira, esse é um setor ali que se mostrou bastante resiliente. E na hora que o Bovespa começou a subir, ele subiu junto. Foi um bom setor para estar na carteira no ano até agora. Energias Brasil continua nesse cenário, continua sendo uma média de 9.200, de continua trabalhando em cima dela. Para uma ótica de carteira, vale a mesma coisa que eu falei para a Copel aqui no meu entendimento: que os dois fazem sentido. Se você está pensando em ter um desses papéis em carteira, segurar por um pouquinho mais de tempo, ali falando de médio e longo prazo. Para trade, aí sim, esse papel fica um pouquinho mais complicado, ele está no movimento de realização. Também, mesma coisa que eu falei para a Copel: esse aqui tem gordura para queimar. Não perdendo 21,40, ele fica bem ok, não perde a tenência de alta. E aí, se volta a romper 22,95, depois disso, ponto de compra. Então, aguardar. A gente já viu aqui Energias Brasil, já viu aqui Copel, não sei se Transições Paulista apareceu no comentário mais embaixo, mas está com a mesma cara, o mesmo desenho. Esse é um setor que está indo muito bem ainda para uma ótica de carteira, para uma ótica de trader, está realizando. Então, é só aguardar um pouquinho caso você queira entrar em algum desses papéis. Em geral para o setor da energia está sendo isso. Milton Endo, bom dia, Lucas. Continuar setor de varejo. Vou anotar aqui, a gente fala daqui a pouquinho, Milton, então, na parte dos setores. Qual está melhor? Ah, essa é uma dúvida que vai ser boa de ver. A gente viu realização de alguns ativos nesse setor na semana passada. Então, gostei da pergunta. A gente já fala desses ativos daqui a pouco. Bruno Brandrão, pode avaliar por favor, quais setores, quais suportes para RAFT4 e Sequoia, pensando em entrada para médio e longo prazo. Bruno, a gente está restrito em Sequoia. Deixa eu ver se a gente está escrito em rendão. Também está escrito nos dois que você pediu. Se tiver mais algum motivo para analisar, por favor, manda aqui no chat, que desses dois a gente não vai poder comentar. É, Angélica, bom dia. Lucas, por favor, pode comentar CSN apresentado? Obrigado e boa semana. Posso, sim. Então, CSN, é, eu não sei quanto tempo você acompanha a gente, Angélica, mas a gente teve esse papel na carteira do grafista no começo do ano. É, ele é um papel que ele veio aqui caminhando de grão em grão, digamos assim, até tocar a de de 200. E essa região de médio de 200 tem sido uma grande barreira para ela. que é Ela recuou aqui um pouco tempo depois, recuou forte, foi aqui que a gente tirou da carteira. Ela perdeu a tendência de alta. Logo depois disso, ele engatou uma alta forte, que deixou dois gaps aqui no meio do caminho. E aí tentou mais uma vez para a média móvel de 200. Deixou essa resistência aqui no 35,85, não conseguiu romper e voltou a negociar abaixo dela. Então o CSN é um papel que não está... Parece não conseguir romper média móvel de 200. Ou seja, tá querendo ficar bom, assim, entre aspas, está né? querendo ficar bom para compra, mas não consegue. Pontos a se monitorar aqui nesse ativo: 27,80 é a primeira resistência para ficar de olho, mas aí a gente vai começar a pensar em compra da CSN, caso ela só se ela superar aquela resistência que ela deixou no 35,5. Que, daí, acima disso, é, é um papel que a gente tem que ele vai entrar num, num gráfico que a gente tem gostado de ver em vários ativos aqui, que é a tendência é de alta acima da média de de 200. No momento, esse ativo está bem estável nessa região que ela deixou ali, entre 22 e 55, e a média de de 200 está sendo uma barreira importante aqui para esse papel. É, então, eu não faria muita coisa na CCN, para ser bem sincero, para compra. Pensando aqui no gráfico diário, até ela rompeu um desses dois patamares. É, se você quiser um exemplo bom disso aqui, uma coisa que reforça essa visão, o MACD está bem, ó, esse indicador aqui do meio, ele está toda hora cruzando para cima e para baixo perto da região de zero, cruzando positivo e negativo. Isso aqui só significa que o papel está extremamente estável, digamos assim, não quer engatar tendência para nenhum lado nem para o outro. Então o CSN aqui é um papel que está tá travado, né? Ele não consegue esperar mais de de 200, Mas também na hora de cair ele sobe rápido Quando tocou os 22,55 22, 20... 22, Então Diria que não dá para fazer muita coisa No gráfico diário, nem compra nem venda Antes de romper um desses dois pontos vai continuar aguardando aqui A gente pode ver compra nesse setor Mais cedo em Vale Mais cedo em Gerdau do que em CSN Na minha opinião aqui e a entrada para a CSN, que é a sua pergunta, para mim só acima de 30,55, aí a gente pode manter uma tendência de legal nesse papel, para buscar ali pelo menos os 39. Vai depender também do cenário positivo para o Bovespa, que a gente está falando aqui. Então, tem isso em mente também. Isso ajudaria muito esse papel a superar a média móvel de 200, que é onde ele ficaria interessante na nossa visão. Luiz Otávio, bom dia. Sua análise é para a Marfrig. Impressão que a gente está restrito também. Não, não tá. Então vamos ver o aqui. Isso aqui é outro papel travado. Enquanto o CSN não consegue superar a média móvel de 200, o não parece perder a média móvel de 200. É, já teve três toques nessa região aqui ó, que foram bem precisos. Se você parar para ver. Esse aqui foi um toque na média móvel de 200 que Ficou acima por um centavo só. Esse aqui também chegou a tocar, negociar é um pouco abaixo, mas batendo essa região voltou a subir. Esse aqui perdeu um pouquinho, mas não perdeu aqui os 19,10 que era essa mínima que ela deixou, voltou a subir logo em seguida. Então, um se a gente esse SN, que é um ativo que não consegue superar a média de 9,200, a Marfig não consegue perder, não consegue engatar uma baixa, mas o um movimento de baixa estrutural, que é positivo até por esse lado, mas também não engata a tendência de alto. Superou uma, resistão, uma, uma resistência que eu tinha aqui no 22. Isso é verdade. Então, ele começou ali um movimento positivo que já rompe a resistência. Mas Mar Marfrig... Gostaria de vir pelo menos romper aqui o 24 e 30 para buscar esse 26 55 aqui. Porque... meu entendimento, o Marfrig está com uma dificuldade de sair desse intervalo aqui. Ó. mas que eu costumo fazer muito até aqui. Marfrig... Negociado nesse deste na verdade ele um pouco menor porque a média móvel de 200 vai cortar um pouquinho dele aqui, ó. Mas não consegue superar 24 e 30, tem isso mantido acima da média móvel de 200. Para mim é compre Marfrig ser é acima dos 24 e 30, eu já acho que tem um espaço maior para buscar, porque fato é, até lá vai romper algumas existências. Já rompeu aquela que eu tinha no 22 e pouco, próximo agora fica no 23 e 20. Mas o espaço entre as resistências vai ser pouco para se operar. Você vai ter teria essa aqui, por exemplo, no 22, pouco foi o que ela rompeu. 23 e 20 já aqui em cima. Depois 24 e 30. A diferença entre essas aqui é um espaço muito pouco para pensar em uma operação. Você vai ter um espaço que ela destrava um pouco mais ali para pensar em uma operação mais de curto prazo. Acima do 24 e 30 para buscar o 26 e 55 aqui. Por isso que eu esperaria um pouquinho mais para comprar o Freak. É um papel que não consegue... Ele não perde a média móvel de 200, está sendo positivo, mas também não engata uma tendência de alta é, interessante aqui para uma operação. Então, é por isso que eu deixo ela um pouquinho de lado por enquanto. Talvez ali Minerva se realizar um pouco, pode ser uma escolha melhor. Por exemplo, JBS destravar também, que é outro papel bem travado. Pode ser mais uma opção dentro do setor de proteínas. Vamos continuar guardando aqui em eu, eu Eu monitoro, mas ainda deixo um pouco de lado. Letícia, parabéns, Lucas Pouco, tiveram a quaréia substituir o Perina. Obrigado, Letícia, mas não é nem a primeira vez que eu faço isso. Né? Então, um pouquinho mais de tempo no fim do ano ali, a gente fez revezamento, já, já toquei aqui o dominando algumas vezes também, é super tranquilo. Mas que bom que vocês estão gostando também, bom saber que dá para substituir sim o Perina, porque isso é realmente um, um desafio. Vamos ver aqui, Paulo César, bom dia, pode comentar Agro 3. Vamos ver assim, Agro 3, é, mais um papel que, junto com a SLC, é, foi embora. E ainda estou mantendo esse de alta. Deve ter pago algum JCP, porque todos os meu, meus pontos aqui no gráfico foram deslocados. Isso geralmente acontece quando tem algum dividendo, alguma coisa assim. Mas eu vou colocar só os mais importantes, então. Existência. Onde ela deixou? 33,05. Depois de ter feito esse movimento de alta, acabou marcando esse topo aqui. E aqui vai ser o próximo ponto de compra. Aqui, ó, você vê que esse é um papel que ele já já não está mais em alta. É, a gente viu alguns papéis hoje que eles realizaram e ainda tem um pouquinho mais de andar para não perder a alta. Esse aqui já perdeu. Esse aqui já perdeu, mas não gatou uma baixa ainda. E aí precisaria perder 22,25 aqui para ganhar uma baixa. Pode ter algum, até ter uma operação aqui de venda. Num swing trade, Vai imaginar que ele vinha aqui pegar esse suporte aqui no 27,50. Ou ainda seria o trade mais interessante de se ver. E o papel descer mais um pouco aqui, buscar essa região de média móvel de 200. Por seis 26,50 aqui embaixo. Mas é um papel que eu sinceramente monitoraria mais para compra. Ele já mostrou que tem força ali para subir. Agora está um pouquinho estagnado. Ele fez esse intervalo aqui que ele tá negociando entre, que é entre 33 e 0,5, 29 e 25. Mas aqui, se Se romper o 33, e 05, vai ser novo ponto de compra. E eu mostrei mais isso, porque realmente a gente está vendo aqui um cenário positivo para o Bovespa. Pelo menos se, se armando aqui para fazer isso. Então, daqui para frente, pode ser que a gente veja a superação de 3,05 e ali vai ser ponta de compra para agro 3. E já puxar o gancho que eu acabei falando dela também, mas essa LC que também tá no mesmo setor, Desemparecido, parecido, que é o que a gente tem na carteira, inclusive. Você vê que ela deixou o máximo de 54,55, fica um pouco estável. Então, essa LC e agro estão aqui na mesma tomada. Estão andando mais ou menos um, uma dentro da, uma junto da outra. Preciso agora romper os topos que elas deixaram nesse movimento de alta para ganhar um novo ponto de compra. Então, aqui mais alguns papéis que, que monitoraria que podem dar compra aí nos próximos dias, principalmente se bobê espingardar tá, aquele cenário de alta, que é o que a gente está tá pensando aqui. Aí deixa eu ver, tem Ana Paula e Letícia pedindo para o Maderspar 3. Eu não sei se vocês compraram uma mesma Madespar. se foi a 4 ou se foi a 3, mas eu vou comentar as duas então. BRAP3 uh, perdeu a tendência de alta ali, perdeu 29,15. É, ainda não é tão preocupante assim, porque ainda não perdeu esse 27.05. É abaixo desse 27.05 que ela perde a tendência de, de alta. Mas não é tão positivo também que ela já deixou uma resistência um pouco mais clara aqui no 30 e 50. Bom, 30 e 45, na verdade, para ser mais exato ali perto do ponto. Mas é mais um papel que vem tendência alta forte, realizou, isso aqui já perdeu tendência de baixa, tendência de alta, perdão. O que ele não poderia fazer é continuar caindo, perder 27,05. Aí tendência de baixa, e pode imaginar que ele vai buscar ali o 23,40, que é média maior de 200. Então, para lá, esse par 3 é isso. Perdeu tendência de, de alta, que já não é positivo. Começou a trabalhar ali abaixo da média mor de 21. Se olhar aqui o McCandy já tinha sinalizado isso também. É isso aqui quando ele cruza para baixo e ainda está no positivo Depois de uma tendência de alta que aqui a alta está exausta. Perdeu força. O normal seria realizar um pouquinho ou ficar um pouco estacionado aí na região que ela, que ela está no momento. No caso de Brad's ela decidiu perder a alta. Então realizou um pouquinho mais do que poderia. Queimou gordura e agora começou a queimar um pouco mais do que poderia também. E perdeu tendência de alta. Não vai ser negativo ainda até a gente perder até a gente não, até o ativo perder 2705 a partir dali sim aí sim vai entrar em baixa pode fazer uma correção um pouco maior ali está média igual de 200 então deixa eu ver aqui você está comprando na compra na sexta comprando na sexta você comprou aqui por volta dos é, entre 28 e 90 entre a 29,15 aqui Comprando na sexta, acho que para mim o stop ficaria ali no 2705. Stop mais curto aqui, porque eu tinha esse gap para fechar também. Agora o gap está fechado. Se quiser colocar um stop mais curto aqui é o 27.05, pode considerar a mínima de hoje, que é no 2835. É um momento. Ou essa mínima que é um pouquinho mais baixa que é do de 16, no 2805. Por que não me surpreenderia se esse ativo... Ok, perdeu o de alta, mas para retomar a alta ele precisaria romper 3045 para ganhar novo ponto de compra acima de 32. Ou seja, ele perdeu a alta, é verdade. Mas como eu falei, a gente está esperando aqui um cenário de alta para o então pode ser que isso faça com que o ativo supere de novo 3045, rompa essa resistência, volte para alta e aí ganhe ponto de compra ele rompendo o 32. E rompendo não 32, ganha novo ponto de compra, então a gente pode pensar em uma nova compra para disparar em cima de 32 aqui. Aí ia é mostrar que ele vai continuar esse movimento de alta, que ela já vem sinceramente há muito tempo, vem desde novembro do ano passado. Para a 4, o desenho desse bem parecido, você deve mudar alguns pontos aqui. É exatamente isso. Perdeu a tendência de alta ali, próximo ponto vai ficar para a 4, só um pouquinho mais curto. No 32,10, é ali que ela vai entrar em tendência de baixo. Então, stop para a BRAP4 aqui no 32,10. É, esse fica um pouco mais acima porque os desenhos estão parecidos, mas a BRAP3 tem um pouquinho mais de espaço ali para entrar embaixo. A BRAP4 já gente tá ali abaixo 32,10, e as resistências para ela ficariam ali no 34,95. Já dá até para baixar um pouco mais, porque isso aqui é uma máxima, a gente poderia baixar aqui para. 34, 40 aqui, não abaixar tanto assim, mas pelo menos para essa região. Então, só gerenciar stop aqui nessas operações. Não sei se você entrou na Map 3 ou na Brap 4, mas aqui é colocar o stop no ponto, um pouquinho abaixo do ponto que esses dois ativos entrariam embaixo. baixa. É... Então, tomar cuidado com isso, porque esse ativo pode até pegar seu stop nesse caso e voltar a subir, mas eu prefiro PK aqui pela proteção e estopar mesmo ou abaixo do 32.10 no caso de BRAP 3 ou no caso de BRAP Perdão 32.10 no caso de BRAP 4 e no caso de BRAP3 aqui abaixo do 27.05 Bom dia Lucas sobre se ela essa recompra pode valorizar as ações seria bom mantermos comprado na verdade Leandro se ela preciso admitir que é uma ação que me surpreendeu aí nas últimas semanas é Recompra para ajudar? Geralmente não, porque ela é feita impacto de, de um jeito para não impactar tanto o preço. Porque inverte um pouco essa lógica e pensa do ponto de vista da empresa. A empresa vai recomprar essas ações. Não é interessante para a empresa fazer isso de uma forma que ela aumenta o próprio preço de compra. E ela sabe que se ela for comprando tudo que ela quer de uma vez só, ela vai aumentar o preço vai acabar pagando mais caro nas próprias ações, o que não é interessante para ela. Então, o que geralmente é feito, ela divide essa essa compra em diversas partes, que é o que a gente chama de block trade, e aí vai comprando de pouquinho em pouquinho conforme de liquidez, com a liquidez do mercado ou conforme com, a, com o tempo, seja uma boleta cada uma hora ou duas horas, enfim. Ou de acordo com o preço, ou de acordo com o volume. Mas ela faz isso para não aumentar o preço de compra que ela mesma vai comprar. Não é interessante você fazer isso. Aumentar o preço de uma coisa que você não vai pagar por ela. Então, essas recuperações de ações é, têm o potencial de aumentar o preço, mas não entendimento se forem feitas de forma errada. É, mas, dito isso, Cielo já está numa tendência interessante há muito tempo. A gente tem falado de Cielo aqui, e se ela o papel que vem abaixo da média de duzentos há muito, muito tempo. Ou seja, vem uma baixa estrutural aqui. Desde 2018, só vem caindo, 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 não consegue nem superar por muito tempo acima de média móvel de 200, até que, gente tiver mais uma vez, é que superar a média móvel de 200 aqui no dia 18 do mês passado. E aqui, se fosse qualquer outro ativo que não fosse Cielo, ou seja, um papel que não viesse nessa tendência de baixa por muito tempo, realmente muito tempo baixo da, da média móvel de 200, aí a gente pensaria que sim. Positivo apesar da uma compra. Como era o caso de Cielo, e era um cenário péssimo para a empresa, vamos falar assim, ser bem sincero, a empresa via um cenário muito ruim, vem que era já há quatro anos, a gente de esperar um pouquinho mais por mais sinais positivos para pensar numa compra aqui. E o que a gente viu foi justamente isso. O ativo ele voltou para baixo da média de morte de que a gente falou: ok, Cielo realmente não deu sinal positivo suficiente. Voltou aquele cenário que era ruim. Só que logo depois disso ela vem e rompe aqui. Os 2,90. Subiu um pouquinho mais, deixou 3,43 aqui em cima. E agora o que a gente vê para esse papel, deixa eu só subir um pouco mais. Daí. Deve ter deslocado na 3,43 e 3,45. Mas deixou esse 3,45 aqui como um topo. Agora, depois de quatro anos, e é isso que a gente pode começar a pensar aqui para Cielo, ela recuou um pouquinho. Se ela rompe esse se ela finalmente, depois de quatro anos, vai ganhar um ponto de compra na direção comprada. É, ou seja, a partir de, se ela rompeu o 3,45, mesmo sendo Cielo, já começa a pensar numa compra, mesmo sendo um papel que já vinha há muito tempo uma marcha. Acho que a partir dali já dá para já temos sinais positivos o suficiente para pensar o okay, que, se ela já está pensando numa compra aqui. É... o que joga um pouco contra é que essa realização que ela fez foi um pouco tímida, voltou a é só até a média móvel de 5. A melhor entrar, a melhor coisa para se ver seria voltar até a média móvel de 21 e aí sim voltar e romper quarenta e 3,45. Não foi o que ela fez. Pode acabar dando ponto de compra aqui num jeito que ela está um pouco esticada, mas eu não consigo negar essa visão de que Acima de 3,45, se ela já me dá sinais que ela vai começar a trabalhar acima da média móvel um de 200. Depois de muito, muito tempo, a gente já está vendo sinais positivos nesse papel aqui, um atrás do outro. Como era se ela a gente deixou um pouco mais na, na dúvida aqui. Então deixou ela mostrar mais sinais do que outros ativos para a gente pensar numa compra e ela veio fazendo isso. E se superar 3,45, não tem como negar. O papel vai continuar rompendo a resistência. A próxima resistência: 3,75 e 4,25. A gente finalmente pode ver se ela num cenário positivo depois de anos aqui. Então, é acompanhar. É, se superar 3,45, bem positivo para ela. Só tomar cuidado, pode estar um pouco esticado aqui. Então, colocar um stop curto, quem sabe até nesse fundo aqui que ela fez. Nos 3 e 15 ou no fechamento de gap aqui, que é por volta de 3 e 11 Mas se romper essa resistência de 3h45, já vejo sinais positivos aqui para pensar numa compra. Que é uma coisa que a gente não via há muito tempo. Vou pegar mais uma aqui e falar de setores. O João Henrique pedindo por Clabim e Gerdau. Vamos ver. Clabin deve ter recuado aqui por conta do dólar, apesar de não ser tão valorizada quanto Suzano. É, fez isso assim mesmo. Estou ativo ali, que agora está brigando para se manter. Vou dar 22,90 aqui. Mas era o que esse suporte? Ela acabou deixando aqui um pouquinho antes do dia 3. Para sair da baixa, tem que andar um pouco também. Para uma tendência de baixa, já. Se ele é baixo, teria que superar aqui 24,40. Então, tem um pequeno espaço para repique aqui é a Clamin. Mas setor é um setor curto, né? Falando aqui basicamente de Clamin e as duas recuaram para. Deixa eu ver, acho que travou aqui o software. É, acho que travou aqui. Deixa eu reiniciar aqui, só que o gráfico depois eu consigo a. Depois eu sigo aqui com os comentários. Acho que quando deixa muito gráfico aberto assim acaba acontecendo isso. O sistema também não é mais estável. Aqui, vamos lá. Está fã de Clabing. Vamos lá, esperar carregar aquele tampouco ler também. Acabou não marcando os pontos que eu marquei, mas vamos lá. 24,40 era é aquela resistência que vai tirar o papel da baixa. Esperar esse ponto bastante positivo. E ter se mantido aqui acima do suporte do 22,90. É o que basicamente está acontecendo com é o Clabinho Suzano. Ou seja, o dólar caindo não afetou só as BDRs, afetou esse setor aqui. É dolarizado. E no caso de Guerdão, só fechar aqui antes de passar para os setores. Guerdão, ela tentou superar o 31,45, agora recuou um pouco. Já perdi até um suporte que ela tinha aqui na região de 29,40. O próximo suporte o papel agora vai ficar na 27,30 ali embaixo. Ou seja, Clabim tendência ali baixa. Talvez ali por contra o dólar, que prejudicou o setor inteiro. E aqui, Guirdal tentou superar uma resistência, tentou ganhar até um ponto de compra ali. Se superasse 31,45, dava até pensar em uma operação mais curto prazo aqui para buscar 33,70. Papel não fez isso. Perdeu o suporte agora, isso é sinalização clara de fraqueza. Perdeu um suporte 29,40. Agora parece estar indo testar o 27,30 ali embaixo. Então, os dois papéis aqui um pouquinho fracos, mas Clabin está mais fraca do que Gerdau. Muito por conta do dólar. Bom, deixa eu passar aqui o chat para ver quais são os setores que vocês pediram. E aí a gente já parte para a análise dos setores. Bom, peguei os setores aqui, vamos para a análise então? Eu ouvi um pedido de um setor só hoje, que é o setor de varejo. E aí pediram uns ativos aqui para eu falar. Amer3, Via3, Magalu e Natura. É aberto ali. Vamos falar nessa ordem mesmo. Americanas. Americanas ela vir uma tendência de alta, não conseguiu superar o 36 e 35 e agora perdeu a alta já. Que perdeu o suporte de 30 e 20. Perdeu 30 20 para voltar aqui para alta teria que romper agora essa resistência no 31,45. Eu já vou acabar dando um spoiler do que é o resto do setor, mas eu tô um pouco com essa cara, que vinha no movimento de recuperação, às vezes até tendência de alta. Mas não conseguiu passar os pontos que a gente consideraria ponto de compra ou resistências importantes. Pelo menos no primeiro momento. Bom, esse pai realizou, esses papéis acabaram realizando junto. Americanas é um bom exemplo disso. Papel não conseguiu romper o 36 e 35, muito menos o 39 50, que ali era o ponto de compra e acabou voltando perdendo tendência de baixa de alta é, aqui não é tão surpreendente assim eles subiram junto de Vespa, estão caindo agora junto de Bovespa. esse setor no geral é um setor que a gente tem que prestar atenção para compra daqui para frente e tem que pensar em compra porque ele deixou, ele foi muito o que a gente fala amassado nos últimos meses quer dizer ele não parou de cair o varejo é um setor que vem sofrendo muito na bolsa, que comprou uma galo sabe disso, quem comprou uma galo um dos 20 e pouco tá, tá sofrendo na pele ali, uma queda de 70% mais ou menos, e é isso que a gente tá vendo nesses setores. Quando a gente tem setores com essa característica, eles deixam pela ótica da análise gráfica um potencial de alta interessante, no caso de Amer3 seria superior a 39,50 que é a média móvel de 200 para a gente pensar numa tendência de longo prazo, de médio e longo prazo aqui para buscar ali, quem sabe, o 57,65 ou 72 até. E não é muito diferente do que a gente está vendo no, nos outros papéis. Via, mesma coisa. Vinha ali no movimento de, de alta, não conseguiu passar o 4,45, muito menos o 5,30 aqui que era a compra, acima dessa região para buscar a média maior de 200. Agora voltou a cair e está brigando para se manter acima desse suporte aqui em 3,50. Já perdeu a alta também. Então, uns dois papéis de varejo com essa mesma característica que a gente viu até agora. Magalu, mesma coisa. Veio uma perna de alta aqui. Não conseguiu romper os 7,75. Esse aqui é um ponto de compra muito interessante para ela. Porque aqui você já começa a pensar que ela vem até aqui a região de média móvel de 200, perto de 10.95 ou 11.40 aqui. É, mas aqui também recuou, recuou com trebo Vespa. Não perdeu 5,70 que é positivo, assim como o Via não perdeu. Os 3,50 e a gente. Até os gráficos estão muito parecidos aqui de Via e Magalu. Não por coincidência. são dois que andaram bastante juntos. Tiveram quedas fortes ali desde os picos de 2021, coisa de 70%, 75%. E deixaram esse potencial de alta. Os dois aqui, Magazine Luiz e Via. A 3 também, o setor como um todo, no geral, ele tem esse potencial de alta. Ele chegou perto de superar esses pontos que a gente fala agora vai, mas não foi. Ele recuou ou fez o toque, ele fez máxima acima e depois voltou para baixo, como a gente já vai ver na turma. É, mas é um setor ainda para se manter no radar. A gente tá no... Eu vou reforçar isso, que realmente é um cenário que vai ser muito bom se acontecer. Mas se uma vez para agora sobe, rompe o 121.300, é um cenário muito positivo e pode ser muito positivo também para esse setor de varejo aqui que tem esse potencial de alta e já chegou perto de romper esses pontos importantes na semana passada. Então continuar de olho aqui onde a gente pode ver por Magalu, Via e MR3. Esse aqui perdeu tendência de alta, perdeu. Via, esse aqui perdeu tendência de alta, perdeu também. Essa aqui perdeu a tendência de alta, também perdeu. Os três perderam. Mas Magalu não entrou em baixa, não rompeu os 5,70. Via está brigando aqui, mas ele não rompeu os 3,50, não entrou em baixa. E a 3 ainda não perdeu aqui os 26,35, não entrou em baixa. Então, os três aqui com a mesma ideia, mesmo trade e mesma visão aqui para esses três ativos e o setor de varejo. Para finalizar a Natura, que é o caso talvez um pouco mais diferente, o ponto aqui de comprar Natura ficava aqui no 28,10. Natura. É, deixa eu só marcar esse ponto de volta aqui que eu acabei botando ele um pouco para baixo 24,90. Natura talvez é o caso mais diferente dentro do setor de vanejo. Inclusive, vai ver o que a gente tem monitorado internamente aqui é uma compra. Natura tinha esse ponto aqui no 28,10. Chegou a fazer um fechamento em cima, uma máxima em cima voltou aqui para baixo. Nesse caso, só o que a gente faz é subir um pouco a ponta. Ela tinha aqui no 28,10, tá bom. Ela superou e não conseguiu passar de onde, 28,70. Então, ponto de compra aqui para a Natura vai para 28,70, mas continua com a mesma característica. A Natura ainda não perdeu a tendência de alta. Teria que perder aqui o 24,90 para sair da alta. Não saiu ainda, o que é uma sessão positiva. Agora está até um pouquinho distante. Então, Natura vai ganhar ponto de compra ali com superar o 28,70. Talvez é o papel de varejo que esteja mais perto ali de superar esses pontos e ganhar ponto de compra. Porque não perdeu a tendência de alta. E está muito perto ali ainda era 28,70. Que a pergunta do Milton que pediu o setor, foi qual está melhor? Na minha opinião, é Natura. Acabou renovando esse ponto um pouco mais para cima sim, mas ainda não perdeu tendência de alta. Como os outros três que a gente viu perderam. E está com cara de que vai pelo menos testar de novo essa região 2870. Se fechar acima, ganha ponto de compra. E se bovês para ajudar, continuando naquele movimento de alta, melhor ainda. Esse setor é um setor que a gente tem visto sim com grande potencial. Agora é aguardar para ver se a gente potencial aqui se realiza. Acho bem interessante acompanhar esses papéis. Bom, deixa eu ver se surgiu mais algum setor aqui enquanto eu falando. Tem a Erika pediu o setor Agro por Sorja 3, SLC, AgroGalaxy e São Martinho. Alguns desse está recito Erika. Deixa eu ver aqui. AgroGalaxy não vou poder comentar. São Martinho a gente pode agora. E o resto, eu acho que acabei já falando, mas vou dar uma passada de novo. Então vamos lá. Soja 3. Soja 3. Um comentário rápido já que eu já falei. Agro 3 também. Galo, se não posso falar, então, seu Martim. Então, vamos lá, começar por Sorja 3. Esse aqui talvez é o mais diferente desse papel de água. Ele está rompendo suportes, ao invés de resistência. Então, não é positivo isso. Esse papel agora não pode perder o 12,85, que é a mínima histórica para ele. Isso aqui seria uma situação bastante negativa. Ele não acompanhou esse movimento positivo que o resto do papel de água fez. Então, isso aqui já me levanta um. Uma pulga atrás do ele, né? Por que, que esse ativo não está acompanhando o resto das empresas do setor? A gente viu já Agro3, a gente viu já SLC. Os dois ativos estão um pouco travados, está, estáveis? Estão, mas eles estão nessa característica depois de ter subido um pouco. Subido bem, na verdade. Só já três está later, lateral faz muito tempo. E já não é negativo agora que está numa tendência de baixa. Perdeu já três suportes que eu tinha marcado aqui. E chegou até perto de testar a mínima histórica é no 12,85. Então, de olho nesse ativo, esse aqui pode dar uma sensação negativa. Ao contrário do que a gente está vendo no setor, esse pode se mostrar negativo aqui em pouco tempo. Saí da teria que rompeu 14. E perdendo aqui 12,85 dá para pensar numa venda, porque é a mínima histórica de é um ativo que não negocia há tanto tempo assim. Esse aqui é o mais diferente do setor como a gente vai ver já. SLC. SLC, eu acabei de argumentar também. Esse aqui fez movimentos legais de alta, agora está um pouquinho estável. Novo ponto de compra. Teria que superar aqui os 54 E e tem uma resistência aqui nos 51,20 antes disso. No momento está estável, vamos guardar aqui. O rompimento dos 51,20 é um primeiro sinal positivo. O ponto de compra aqui vai ficar acima dos 54,55. Agro3, mesma coisa. Depois de ter subido meio, agora está estável. E é isso, p 33,05 novo ponto de compra. Agora vamos para São Martinho, que é um papel que a gente não ficou na lista de restrição por muito tempo, Vou falar um pouquinho mais dele. Como eu falei, a gente viu já o Soja 3, e de fato parece ser o papel desse setor que tem tido a performance mais diferente do resto das pares. Se tiver é São martinho, vou começar de baixo para cima aqui com suporte que eu tenho de costume. Vou marcar aqui assim, embaixo no 2885. Tem instante, só marcar porque. Esse segundo suporte aqui não tem 2,30. Você pode ver que o médio de 200 aqui ele tem funcionado como uma, uma um suporte importante, assim como ele para Marfrig. Esse outro suporte aqui trinta e cinco sete cinco seguido esse suporte no quarenta e um cinquenta e cinco e aí. Chega no suporte mais próximo, fez 42,90 aqui. Já chega mais perto do preço do ativo agora. Mas então, esse papel está uma tendência de alta. Perdeu 42,90, que está um pouco distante. Ele sairia dessa tendência e não ganha novo ponto de compra aqui acima de 47,80. Bom, esse é um dos papéis aqui que ele não está nem estável. Ele está ainda em tendência de alta. Ou seja, o setor de, de agro não está fraco. Soja 3 está fraca, mas o setor de agro não está fraco. São Martinha aqui vem subindo bem. De uma ótica de médio e longo prazo, tem se mantido aqui acima da média de de 200, com bastante consistência. Vai ganhar 9 pontos de compra para superar 47,80. Como é um papel que a gente está analisando aqui depois de muito tempo, quer checar. 47,80 é sim, máxima histórica para São Martinho. Superar na máxima histórica, vamos já projetar aqui o próximo ponto. É aqui por volta da 47,80, depois 42,90. Objetivos ali superar o 47,80, então vou ficar no 50 e 80, e 55,75. Mais um ativo aqui dentro desse setor que pode dar ponta de compra. Esse aqui, inclusive, não perdeu a alta como os outros dois que a gente viu, que são Agro3 e CLC. E também muito diferente do que está sendo talvez o destaque negativo do setor que é a soja 3. Então o setor de agro está indo forte. Os papéis aqui ainda estão perto da ponta de compra. Talvez o mais próximo seja São Martinho, que ainda está em alta. Mas vamos acompanhar aqui. Esse setor está... Continua interessante. Para mim dá para fazer uma comparação com esse setor, com o setor de energia. Que vem em uma alta boa. Agora deu uma realizada. Alguns tapetes tá perdendo a tendência de alta, alguns não, mas ainda está muito perto da ponta de compra. De ponta de compra que faz sentido. São Martinho, 47.80. Agro3,33805. E CLC 5455 aqui. Então vou continuar acompanhando. Mais um setor para ver aqui se a gente pode, que pode dar compra nos próximos dias. Bom, setores era isso. Vamos ver aqui. As perguntas de novo. Parou aqui. Pergunta do João, pedindo no Club Luciana manda um bom dia. Moacir manda no um like 25. Obrigado, Moacir. E aqui azuleca. Pedindo por Netflix. INF LX34 é, Esse aqui é um caso diferente de BDR. Eu acabei comentando quando eu falei de Coca que você pode ver um ativo forte lá fora, é, não interessante aqui pelo dólar. Esse aqui é diferente. Esse aqui é um ativo fraco. Já vinha ruim, soltou um restado ruim que fez aquele gap de baixa aqui. É, não conseguiu fechar o gap e continuou caindo. Isso aqui é o caso da, da Netflix. Se a gente olha a BDR, o papel está rompendo suporte atrás do suporte, mostrando forte na, na tendência de baixa. E aí segue aqui seu caminho. próximo suporte para ela vai ficar na 28,55. Para sair da baixa, teria que pelo menos romper aqui essa máxima no 36,25. Então, o papel que está fraco não teria na carteira no momento, pensando num num trade, para tal tá bastante fraco tanto aqui e lá fora deixa eu ver se consigo lembrar de cabeça Netflix isso aqui é Netflix lá fora pode ver que quando eu falei de Coca-Cola, falei de um ativo bom que estava rompendo o restante, stride, resistência e aqui Joga o dólar em cima, ele estava fraco. Netflix tá fraca lá fora também. é Desde aquele resultado ali que bom, a empresa caiu muito num dia só, deixou aquele gap enorme, não conseguiu fechar o gap, continuou a cair Essa é uma história que vale tanto para o BDR de Netflix quanto para Netflix normal lá fora, digamos assim. A única diferença entre os dois é que um já perdeu o suporte ali para continuar baixo, enquanto a Netflix aqui nos Estados Unidos ele não perdeu. O 329,70 por volta dessa região aqui, que seria assim, o um suporte equivalente a esse em 60 que é no Netflix 34 aqui, a BDR já perdeu. Então tome tá um pouco de cuidado com esse papel aqui, Zuleika. É Tá fraco lá fora. E se um papel forte lá fora, como Coca-Cola, como Berkshire já estão perdendo, já estão assim, já estão negativos no ano bastante por conta do dólar, papel fraco como Netflix vai estar tá pior ainda. Tomar bastante cuidado com esse ativo aqui, não é, acho que é para um ativo para CT no momento. Simone pedindo por dólar futuro, deixa eu só ver o meu contrato que está vigente agora. k 22 e conhecimento está para animar dá para fazer aí. Bom, não muito diferente do que a gente tem ali no um pouco histórico, esse futuro. Vou ver o dólar padrão, se me permite. Para ter um pouco mais de histórico. Você vai ver só esse final aqui de movimento no, no futuro, mas a ideia é que a tendência ele baixa para o dólar. Então, vou só mostrar isso no padrão aqui, para ter esse histórico mais para trás, sem usar o contínuo. Poderia usar o contínuo que liga um futuro com o outro, mas aí prefiro usar esse aqui, que é um pouco um porque já tem os pontos destacados, dois porque o contínuo gera algumas distorções em suporte e resistência, pois passar no assunto um pouco melhor. Mas dólar futuro vai estar nesse movimento, tendência de baixa aqui. O dólar, ele não chegou a voltar para a média de, maior de 21. Quer dizer, a gente teve vários ativos que estavam em tendência de alta, aí realizaram para tocar a média móvel de 21. O dólar é o contrário, ele tá numa tendência de baixa, tocou duas vezes aqui a média de móvel de 21. Nesse 5,22, nesse 5,16, depois cai um pouco mais. Nesse repique de agora não tocou. Então poderia voltar até aqui o 4,86 sem perder a tendência de baixa. Mas o fato é dólar, está em tendência de baixa. próximo suporte para ficar de olho aqui é 4,58, que já é essa mínima recente. Abaixo desse, só 4,50. Mas aqui o que eu quero destacar no dólar é o seguinte: 4,50 que eu coloquei aqui, a gente não está falando de fundos mais, está falando de algumas mínimas que ele foi deixando. Ou seja, o dólar, a partir daqui dos, dos 4,80, 4,85, ele não iria mais encontrar fundos, ele ia encontrar algumas regiões de suporte mais fracas. Ou seja, o próximo ponto que o dólar vai encontrar mesmo é aquele que. que é esse funda que tocou mais é de um de 200 em R$4,00. Significa que ele vai buscar os R$4,00? Não muito. Não é muito essa leitura, mas. em um desses, todos esses pontos aqui, 4,58 que é essa mínima, 4,50 que é outra mínima, 4,21 que é uma outra mínima aqui embaixo, eles têm menos chance de segurar. O dólar, já que a gente está falando de pontos de suporte mais fracos do que o normal. Então, é um pouco disso. Significa que o dólar vai cair até 4, porque é o único ponto forte que ele vai encontrar de suporte? Não, mas significa que a chance de romper 4,50, 4,21, 4,58 é maior do que romper 4. Então, mais ou menos essa visão que a gente está vendo aqui. É, tanto no dólar, quando o dólar futuro vai refletir isso com uma taxa de juros só. Então. A gente está falando do próximo vencimento de maio, que não vai ser muito diferente disso. Tendência de baixa. E agora a pergunta que fica é onde esse ativo vai parar de cair. No momento que a gente tem de suportes agora mais próximos, é 4,58, 4,50. chance de segurar em um desses pontos é mais baixa do que o normal, porque a gente está falando de suportes fracos. Mas vamos aguardar também. A gente vai olhar o semanal. O dólar está ali. Querendo perder a média de de 200 no semanal, que vai ser bastante negativo se ele romper 458. Então, realmente, isso não fica agora nesse fundo que ela deixou em 458. É, Luísa Vivaco, vou dia, Lucas, por que um papel fica restrito? É, restrito, Luísa, é uma regra que o Itaú e o mercado acabam adotando para não gerar conflito de interesse entre as áreas de research ou investment banking ou alguma coisa, ou outra área dentro do banco tem diversos motivos que isso pode acontecer um exemplo pode ser o Itaú braço de banco de investimento está ajudando na fusão organizando a fusão de duas empresas e seria um conflito de interesse a gente recomendar a compra das duas empresas já que a gente tem informação do processo internamente a ideia é já impedir tá, que, que informação não chegue aqui na gente do research tem uma, uma estrutura dessa também impedir que a gente saiba o que está acontecendo na área de investment bank para impedir que, que a gente tenha informação que não deveria. Segunda barreira essa é a restrição. A gente não pode comentar porque pode acabar gerando um golpe de interesse mesmo a gente sem saber da operação. Então a gente não sabe o porquê que fica restrito. A gente só sabe que fica restrito. E, e eu sei que pode ser um pouco chato. A gente pode comentar do ativo que, que, que você quer, mas se entenda isso como alguma coisa que nos impede. De fazer alguma recomendação que tem mais interesse nosso no jogo do que seu. E seria muito fácil a gente soltar uma recomendação de compra. Um cenário que a gente quisesse fazer alguma coisa de má fé, seria muito fácil a gente soltar uma recomendação de compra em que o banco está fazendo uma oferta pública. Para impedir isso, adota uma série de regras, é uma regulação bem forte no mercado, a gente não pode ter essa restrição de informação. Não pode cruzar essa linha, essa barreira que a gente fala. E tem essa letra de restrição também. Então. Acho bom destacar isso. É uma coisa que, sim, pode ser um pouquinho chata, a gente não poder comentar de algum ativo ou outro, mas entenda que isso impede, isso deixa a nossa recomendação mais fiel ao mercado, mais fiel ao que a gente, uma recomendação que a gente acredita de fato. Porque a gente não pode usar essas informações para nosso... para beneficiar aqui o banco, nem nada desse tipo. Então, essa restrição tem essa característica ali de impedir que a gente fale um ativo, mas é uma proteção para o investidor. Então, nesse caso, eu entendo perfeitamente. Zé Luiz Neves. Bom dia, mestre. Podia comentar Vale. Quais stops? Vamos ver aqui, Vale. Primeiro stop para Vale aqui fica no 92,55. É, vale está agora estável entre 92,55 e 99,45. Primeiro stop ficaria aqui, porque aqui já é tendência de baixa. E aí a pergunta fica se para aqui no 87,30 ou se para aqui na média móvel de 283,04. Então, eu achei que já seria um bom stop para você. E vale o próximo ponto de compra aqui se superar 113,15 com uma resistência dessa 99,45. Mais um papel para você acompanhar aqui, que pode dar ponto de compra. A gente não tem muito o que falar, não. Esse ativo vai tendência de alta há muito tempo. Só aguardar o stop aqui, com de compra aqui, 103,15, e Acho que vale um papel fácil de falar no momento. E aí sim, Tomás aqui, bom dia, mas poderia comentar Petro 4. É, Petro 4 já superou aqui o 33,80, ou seja, começou a mostrar um pouquinho de força. Deixa eu já um suporte até aqui. 32. Então, tem alguns suportes ali, superou uma resistência, começou a mostrar um pouquinho de força. Agora é aguardar ver se ela consegue romper o 35 e 30. Caso isso aconteça, aí sim ganha ponto de compra. Um pouquinho de igual que a gente viu para Vale, e não por coincidência. Esses dois ativos eles começaram as altas aqui por volta de novembro. É, a gente veio falando que foi uma alta concentrada em alguns papéis e ela começou mesmo assim continua mais ou menos assim até hoje. Ela começou nas Blue Chips. Então, especialmente Vale e Petrobras. Vale e Petrobras foram subindo e agora estão um pouco estáveis. A gente viu Petrobras já rompendo resistência, que é um sinal positivo. Vale ainda não. Mas a ideia para as duas é a mesma. É esperar o próximo rompimento de resistência para entrar. O momento aqui na Petrobras seria 35,30. O momento aqui da Vale, e 103,15. São os dois pontos de compra aqui que a gente está aguardando. E stop, só para falar também, já que eu falei de vale, 32 aqui pode ser um Ou 31, caso queira dar um pouco mais de folga aqui para o papel. É, José Luiz, bom dia, pode comentar. Taísa, não posso, acho que eu pude falar da lista de restrição. Taísa está nessa lista. Então, se tiver algum outro, comentário, algum outro papel, Luiz, manda aqui no chat que eu comento. É, Gilberto, bom dia, poderia comentar Fleury. Deixa eu ver se eu posso. Posso sim, então vamos ver ali: Fleury. É, Fleury, deixa eu ver se eu preciso ajustar esses pontos. Parece que tá um pouquinho distorcido, né? É bem distorcido, na verdade. A teoria aqui é, está em tendência de baixo. O que seria muito ruim de acontecer seria esse papel perder esse suporte aqui nos 15,20. Perdido os 15,20, esse papel deve continuar tendência de baixa, o que seria bastante negativo. E para sair da baixa, teria que romper essa região aqui que ela foi fazendo em vários tops, que é por volta de 16,80. Deixa eu só atualizar os outros pontos aqui. Se restei restar 19,50, agora fica em 16,65. 18,65. 20,40 vai para cá. 19,55. E 21,75. Ficaria aqui no 20,85. Sancionaram um pouco para a o ativo está em tendência de baixa, né? muito positivo. Teria até um suporte antes desse 15, 20 que seria aqui 15,40, mas o papel já está ameaçando perder aqui. É, então eu considero os 15,20 como o próximo suporte que ela teria. E se perder esse 15,20, bastante negativo, o papel vai continuar essa tendência de baixa por mais um tempo pelo jeito. Se for pegar um outro objetivo para a vai ter que voltar bastante no tempo, vamos ver. Perdido os 15,20. Inclusive, a Fiori perde um suporte importante no semanal. O próximo suporte para ela vai ficar aqui, nesse fundo no semanal, que é por volta 14. A história para eu ferir mais um pouco essa: é esperar que ela não continue essa tendência de baixa, pensando numa compra, pensando numa venda abaixo dos 15,20. Pode ser um ponto até um ponto de venda para esse ativo. Pelo menos para pegar essa diferença aqui entre 15 e 14. Mas, se for pensando em compra, pelo menos aguardar aqui o rompimento dessa resistência nos 880, o papel sair da marcha. No momento o papel está bem fraco. É, Verônica, bom dia, Lucas. BEPAC, ponto de stop. Com uma posição aberta em 26 e 47. É, acho interessante fazer preço médio quando o período de realização se encerrar. Vamos ver, BEPAC. O ponto médio ali está comprado a 26,45, então compro mais ou menos por aqui, pode ser um movimento desse topo. Na verdade, Verônica, o stop aqui para mim, para o BTG, teria que ficar aqui por volta dos 25,15. É... O papel tá muito confuso, tá? Ele deixa essa mínima aqui no médio móvel de 200, bate aqui de novo fecha acima. E agora está por mais uma vez aqui batendo na região de 25,15, ameaçando romper esse suporte, que é um suporte que ele não consegue decidir se rompe ou não. Mas esse é um suporte que mantém aí do BTG em alta. É um pouquinho difícil de ler o gráfico de, do Pacto no momento. O stop para poderia ficar um pouco aqui abaixo da mínima de hoje, já que o 25 aqui está um pouco confuso. Mínima de hoje foi no um 24,95. Pode considerar o stop aqui, por exemplo, caso ela vá perder a mínima do dia. Porque o que acontece é o seguinte. É, inclusive, esse é, um, é o porquê que a gente não, não tem gostado tanto dessa estratégia de rompimento de resistência no momento. Quer dizer... Eu acabei falando que os ativos estão rompendo, depois eles voltam e ficam um pouco estáveis antes de voltar a subir. E é o que está acontecendo com o BTG aqui, na verdade. É, ponto de 25 e 15 seria onde ele sairia da baixa, mas ele não consegue decidir se rompe ou não. Então considero esse 24,95, que é essa abertura aqui do dia 27, e essa mínima de hoje. 24,95 parece ser o ponto ali que ele está tentando não perder, um pouquinho melhor ajustado do que o 25 e 15 que eu tinha marcado. Eu acho que 24,95 pode ser um stop. Preço médio não acho tão interessante, sim. Só se você estiver pensando em uma ótica de carteira, porque se a TIMA ainda vai estar acima da média de móvel de 200, mesmo perdendo 25,15, aí seria caso de fazer talvez um pouquinho de preço médio, mas descer o stop aqui, para essa região de 24,05. 24, então, para um trade, já ficar atento a mínima de hoje, aí, estopar a posição. Aqui para é um trade curto, esse ativo não teve força de subir num curto prazo. Se você entrou aqui no rompimento de 26,45, esse rompimento de topo, né? Que foi perto disso, acho que foi isso mesmo. Mas o ativo não conseguiu subir muito é, antes de já marcar novo topo e voltar a realizar. Aqui tem uma resistência já mais clara no 28,10. E aí é ajustar stop. Esse é um, essa é sendo a fraqueza dessa estratégia de rompimento de, de resistência nesse momento. Os ativos não, não estão tendo muita força para engatar uma alta no curto prazo. Se você está pensando numa carteira, você pode fazer o que a gente tem feito na nossa carteira do grafista, que é tudo bem. O ativo se saiu a tendência de baixa ou não teve força para subir no curto prazo, tudo bem. Eu estou pensando numa carteira. Sobre módica de carteira, perdeu o médio de 200? Bom, ainda não. Então dá para manter um pouquinho mais. É o que a gente tem pensado para a carteira do grafista. Um caso desse, por exemplo, poderia ser o um NIP6, que é o um Unipar. Vou mostrar aqui. O NIP6 fez exatamente isso. Rompeu 105 15. 105 aqui mais ou menos. Deixou um topo no 110 e 75. Voltou a realizar. A gente ainda não tirou da carteira, porque a gente tem preferido manter para o papel esse acima da média de 9.200 com consistência, que ainda é o caso de Unipar. O BTG já está um pouquinho mais perto de perder essa média. Então, aqui entendeu um pouco do voltar naquelas três perguntas que a gente fala, né? Sua estratégia na compra do BTG foi uma, um trade de curto prazo ou foi uma ótica de carteira? Se for um trade de curto prazo, aí já é questão de olhar mesmo a mínima de hoje, esses 24,95 que é um ponto importante para a tendência desse papel. Se for uma ótica de carteira, ele também não está tão longe de perder a média é de 200, fica ali por volta de 24, 2405. Sobre o preço médio, não acho tão interessante pelo seguinte, pela distância que ele tem até perder a média de, móvel de 200. Acho que você pode ficar fazendo preço médio nesse ativo, entre esse intervalo de 24,95 e 24,05. Fazendo preço médio nessa região, papel romper. E não ficar interessante para uma carteira também, você ser obrigado a vir uma posição maior aqui. Então, não faria preço médio. Dependendo da ótica que você está, ajustaria o stop. 24,95 uma ótica de trade curto. 24,05 para uma ótica de carteira aqui no, no, no atual. É, Maria, bom dia, Por favor, pode comentar se bebê Seguridade ainda continua com tendência de alta em próximos alvos? Acho que continua sim. É, desejando uma boa semana a todos também. Então, vamos lá. Bebê Seguridade, mais um ativo que foi embora. Inclusive, a gente gostaria de ver em vários ativos daqui para frente. Veio uma perna boa de alta, realizou. E aí, quando rompeu aqui esses 23 e 75 foi embora de novo próximo alvo para ela que vai ficar no 26 e 80 e para realizar aí o stop para ela 24,60. que nada mais é do que subir no stop de acordo com o papel vai subindo se você comprou no né, mês de 24 de 23 75 perfeito pegou um excelente trade se você tiver algum ponto marcado aqui já acima do 26 e 80 sim o próximo alvo para o B segurança nessa tendência de alta que ele ainda está 26,80 chegou perto de já de tocar, que nada mais é do que esse topo aqui do fevereiro do ano passado. E depois, esse topo aqui no 28,40, que é de dezembro do ano retrasado, dezembro de 2020. Mas é um papel que segue sim uma tendência de alta forte. Agora é mais ir ajustando esse topo para não deixar virar para o negativo, não colocar muito capital em risco. Para mim, o stop não poderia passar do 24,60, ou seja, não poderia ficar abaixo dessa região. Se quiser colocar um stop mais curto, pode colocar também nessa mínima aqui no 25 e 25, para proteger um pouco mais do capital que você colocou em risco. Essa aqui é, uma boa, é um bom cenário. Estou é, com ganho onde que eu pego meus ganhos e vou para casa. né? Aí no caso de ver seguridade para mim vai ter esses dois pontos. 24,60 como um ponto máximo, não podendo passar muito dali, porque já está falando do, do ponto onde bebê-seguridade perde tendência de alta. Ou 25,25, 25, se quiser segurar por um pouquinho, um pouquinho menos de tempo, colocar menos capital em risco. Mas é uma situação boa para estar aqui. É, Kleber, Porto Seguro. Porto Seguro a gente não comenta. Se é uma empresa do que Itaú tem participação, então pensa nela como empresa sempre restrita, Kleber. Se for alguma outra empresa que quiser que a gente comente, manda aqui por gentileza. Vinícius Terri Neves. Vindo por Cash3 e Facebook. Vamos lá, Cash3: outro papel com potencial aqui, mas como a gente viu com a Magalu, como a gente viu com Natura, como a gente viu com o Via Varejo, vinha numa perna de alta, deixa a topo aqui, vou até marcar esse topo: 2,85 aqui. E aí eu vou tocar e perder o tendência de baixa, de alta, depois eu vou perder aqui os 2,40. Então tá, tá indefinido. É, esse aqui, já entra embaixo ali, se perdeu em 85. E 85 uma região de suporte bastante importante para ele, para que não fica muito distante do 1,50, que é a mínima histórica para cash. Aí já vou colocar a minha opinião, tá? Não acho que esse, ele vá fazer isso. Não acho que ele vai romper o 1,85, entrar uma tendência de baixa de novo e, e tocar em 1,50, um que é a mínima histórica. Porque eu acho que, acho que, eu acho que esse movimento aqui, esse primeiro de alta, ele foi resultado de malta de Ibovespa. Ó, dia 15 de março, acaba aqui no dia 4 de abril. Se a gente for olhar o Ibovespa, teve uma perna de alta entre 15 de março, acaba aqui também, faz o topo dia 4 de abril. Então, esse movimento aqui de Ibovespa, essa perna de alta forte, fez com que esses ativos também tivessem um movimento de alta. A gente viu que as datas são exatas, entre 15 de março e 4 de abril. A partir do dia 5 começa o movimento de realização não só nesses ativos, como também no Ibovespa. Dia 5 ele já abriu esse uma queda forte, aí agora parou aqui na região da média morra de 21 por volta de cerca e é, Então é assim, a gente está falando de cenário positivo se armando para o Ibovespa, o Ibovespa realizou e agora por enquanto está segurando ali em cima da média maior de 21, e aí por conta disso. Eu não acho que Cash, não acho que Magazine Luiza, Via Varejo, 3 e Natura, que são cinco papéis que a gente viu hoje já, não acho que eles vão virar da alta para baixo. Enquanto o Ibovespa se mantiver nessa realização saudável que ele está. É, cash 3 vai ganhar ponto de compra ali acima de 2,85 agora. Já até para pensar nisso... Se, se ele voltar a subir em já dá para pensar uma operação aqui até média móvel de 200, pelo menos, até 3,70. E, e eu não acho esse movimento aqui de baixa que ela tem feito preocupante. Foi seguindo em Bovespa. Quando o otimismo aumentou no Bovespa, o papel subiu. Quando o otimismo baixou no Bovespa, hora de realização, o papel caiu. Super normal. Um movimento saudável para o Bovespa, saudável para os ativos também. Então, aqui, nada muito que preocupa essa visão de alta de potencial que a gente falou para cash e para os outros ativos também na verdade depende de evoluir para seguir nesse momento de realização não, não perder suporte enfim aí é uma história que a gente não tem não está confirmada mas eu acredito que não vai fazer isso minha opinião é o cenário que a gente está por enquanto na nossa opinião aqui uma, vamos, trabalhamos com ele como base né a gente trabalha aqui a gente pode ver uma vez para um pouquinho um pouquinho dentro para frente nesse cenário Cash3 não entra em baixa também. Então, torcer para que isso acontecer não só pelo bem de Ibovespa, mas pelo bem nesse papéis com potencial de alta, seja Cash3, Magalu ou qualquer um desses outros. E aí, Facebook fazer de novo o aviso do dólar. Tem ativos lá fora que estão apanhando o dólar. Facebook não é muito diferente, está brigando aqui para se manter acima do suporte de 36,75. Facebook é um ativo que a gente tem lá fora na carteira do. A gente tem na carteira do grafista. Esse talvez com viés mais diferente que a carteira do grafista, não, perdão. Na carteira BDR. Mas esse aqui talvez com a estratégia mais diferente dos outros. E Facebook é um papel que lá fora sofreu muito com o resultado. O número de usuários decresceu depois de anos. Deixou o mercado assustado. O ativo recuou muito. E aí, o que acontece é que isso faz com que o ativo ganhe um potencial de recuperação bom também. a gente está apostando aqui nossa ideia para o Facebook ter colocado ele na carteira BDR por conta disso: é que esse ativo vai se recuperar. Pelo menos uma parte desse movimento aqui que ele fez quando abriu esse gap enorme aqui no dia resultado. Foi aqui no dia 2 que ele soltou o resultado depois do mercado, dia 3 já abre. Aqui embaixo. Foi de 320 dólares para 240 dólares, uma queda enorme aqui na empresa. Mas o que acontece foi: o ativo aqui já superou uma resistência no 212, já saiu da baixa, está quase entrando em alta, vai precisar superar esses 230, 2,3690 aqui. Muito perto de entrar em alta e de fazer aquele momento que a gente gostaria de ver, que é romper os 2,3690, vai buscar ali pelo menos mais de 200. Inclusive está antes do fechamento de gap. Fechamento de gap está muito lá em cima agora. Então é continuar esperando. A gente acredita que o Facebook tem sim um potencial de recuperação legal depois do movimento de baixa que ele fez. E agora a ideia é que a gente consiga capturar isso. É a estratégia mais diferente que a gente está na carta da BDR, mas a gente entende que vale a pena correr esse risco sim. Facebook 34 vai estar tá com um desenho parecido, mas um pouquinho diferente por conta do dólar, como a gente já tem mencionado aqui. Ele já saiu da baixa também aqui, ó. Perdeu, superou esse. 38, esse 38,90. Mas ainda não superou esse 39,45 onde ele entrar em alta aqui também. Então, é mais um, uma, uma ideia aqui, uma estratégia de recuperação dessa empresa. A gente acha que vale a pena por estar na carteira, Vinícius. É, José, pedindo para comentar de Braskem. Deixa eu ver aqui. Braskem está restrito também, chega um outro ativo. José, por favor, envie aqui para a gente. Roberto, bom dia. Espero que um bom fim de semana. Eu poderia comentar todos os três? Então, para médio prazo, vamos ver. O TOX já fez uma realização aqui, voltou até a médio maior de 21. Onde que ele sai a tendência de baixa? Só aqui. Abaixa e 20. Então, ainda pode realizar um pouquinho, assim como o IboVespa. Ele pode realizar um pouco mais, tem um pouco de gordura para queimar. É. E aqui já tocou médio de 21. Ponto de compra para Totos. É S assim, no 38 e 10. Próximo ponto que ela teria que superar. Que é só esse topo aqui que ela deixou no dia COS 5. E a partir dali, ponto de compra TOTS também. Não tem muito o que falar sobre isso. A gente já viu muito ativo nessa, nessa característica que é subiu junto de Bovespan e realizou. TOTOS até já estava subindo antes de para ter subido. Já está ali acima da média de 200 também para uma realização junto do Ibove. E aí, de novo, se a gente entrar naquele cenário de alta de Ibovespa, e o ativo não perder alta também, perdendo a alta ali abaixo dos 34,20. voltando a subir, superando dez é ponto de compra. E uma ótica de carteira, que acho que é mais o seu caso aqui, comprado médio prazo, também está indo muito bem. A gente fez uma comparação mais cedo, é, Roberto, não sei se você viu, entre BTG, e o NIP, que eu falei um pouquinho de como é que a gente pensa que os ativos para uma ótica de carteira no, na, na visão da análise gráfica. E para a TOTOS ela está bem acima da média de, de 200, está na uma tendência de alta ainda. Está bem acima do ponto que eu diria para estopar o ativo pensando em carteira, que é 31,65, e ainda está em tendência de alta no curto prazo. Ou seja, para a carteira, dá para para CT ter sim Tots. Enquanto se manter acima da média de maior de 200, que é o que a gente tem buscado para muitos ativos. Então, curto prazo está perto da ponta de compra, médio prazo continua bem ok para uma carteira. Vanessa, bom dia. Por favor, comentar. Real. Vamos ver aqui, rumos. Eu tenho a impressão que eu estou restrito em rumos, deixa eu só checar. Não, não estou restrito, então vamos ver. Deixa eu ver aqui, passei o chat que o pessoal comentando do áudio, tá tudo bem aqui, porque acho que só. Talvez seja o Jorge, já comentaram aí que talvez seja problema na máquina dele, mas tudo bem com o som aqui para vocês. Vou esperar a resposta aqui, enquanto isso a gente fala de, de rumo então. Bom, rumo. Mais um ativo naquele desenho. Começa alta aqui no dia 15, junto de Bovespa. Faz aqui alta até. Isso aqui parou até um pouco antes. Começou a estabilizar já aqui antes do dia 4. E a hora que está o dia 5, que é a realização de Bovespa, ela realiza. Vem até a média de mas Mais papel com gordura para queimar. Poderia ter caído até os 17,50 sem perder alta. E vai ganhar pontos de compra aqui acima dos 19,25. Esse aqui, se e 25 super positivo, ele vai começar a roubar acima da média móvel de 200. Então, mais um papel para você ter na lista ali de compra para daqui para frente. É, eu vou não estender muito no rumo, se printem, para não ficar muito repetitivo, mas é o mesmo desenho, o mesmo cenário, vai depender também da mesma alta de Bovespa. E aí, ponto de compra aqui, cima de 19,25 para rumo. O Eduardo pedindo por UNIP6. Acabei já comentando por cima também. o UNIP6 está aqui. O papel tá brigando ali para se manter acima desse suporte até para baixar um pouco para essa mínima aqui. 98,90. E deixou até uma resistência aqui. Acima de 104,15. Então a gente tem um ativo que ainda vem um aumento positivo de carteira. A gente tem um meia na carteira porque ela vem trabalhando com uma consistência acima da. Perdão, acima da média de mod de 200. E mais um curto prazo ali. Já está trabalhando abaixo da média de vinte 21. Não está tão interessado para um trade de curto prazo aqui, é o um NIP. Para um áudio de carteira, ok. É, a gente continua aqui na carteira do grafista. O NIP meia vai ganhar ponto de compra ali para trade só acima de 110,75. E essa aqui, só vou destacar que essa aqui também veio realizando antes de Bovespa. A realização não começa no dia 5, mas começa no dia 22 de março, então um pouquinho antes aqui. É, levar em consideração, esse é um papel que não está, depende, claro, assim, do Bovespa andando, mas tem um movimento mais independente do Bovespa para que alguns outros que a gente viu hoje. O acirco, entre o e as para funcionários da empresa, isso não é tão incomum. É... Você pode ser um programa do Stock Option, alguma coisa assim. No Bank também, se não me engano, faz isso, mas isso é bem comum. Dentro é, dessas empresas assim, maiores, tem já listados em bolsa, inclusive, remuner, remunerar os executivos com, com Stock Option. Pergunta do lado do Personalité. Carlos Araújo pedindo por CCR. CCR a gente está restrito, Carlos, não posso comentar. E logo abaixo, Miriam, bom dia, pode comentar Cash, Cash já comentei, depois quando sair a descrição aqui do vídeo, Miriam, olha lá no, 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 na descrição que vai ter o tempo ali que foi comentado cash. o Cash, Um comentário legal ali que a gente acabou fazendo. Kleber pedindo por Porto Seguro, Porto Seguro a gente não pode comentar, Kleber, se tiver algum outro ativo, por favor, manda aqui. Paulo pedindo por Petrobras Petrobras, Petrobras já comentou também, Paulo. Deve ter ali na descrição do vídeo o tempo que a gente comentou de Petra. Setor agro, o pedindo aqui. Peguei ele na hora dos setores. E o Edson aqui vindo por Ether3. Vamos ver aqui, Eternite. Ethernit, no momento não muito positivo, para ser bem sincero. Deixou esse topo aqui, 14,75%. Só que o que não foi positivo desse papel é que ele estava estável entre esse suporte entre 15,65 e, e essa resistência entre 17,85. Saiu dessa região, saiu para baixo. Entrou uma tendência de baixa. Agora vai comprar suporte. O suporte pensativo vai ficar em 14. Um pouco mais embaixo aqui nessa região de 12. 70. Não é positivo também, porque aqui tentou superar a tendência, a média maior de 200, não conseguiu, e aí voltou a negociar abaixo. baixa. Voltar uma tendência de baixa, para sair dessa tendência de baixa, vai ter que superar aqui pelo menos 16,10. A gente considerar que esse movimento de baixa foi superado. Então. É isso, ativo entrou numa baixa aqui, depois de não ter conseguido superar a média móvel de 200. E agora. Enfim, é agora é aguardar para ver até onde ele vai cair. Próximo suporte que ele encontra em 14. Se quiser considerar até esse suporte aqui no... por volta de 14,70, que é essa mínima aqui do dia 17. Pode também. Eu estou marcando aqui o 14,235, O papel está baixa, esse é o ponto mais importante. É, e daria até pensar em uma venda aqui. Esse aqui é um gráfico parecido com o que fez o Redditor, que a gente já trouxe vendido. É, então agora é, é esperar. Deixa eu Ativo seguir seu curso aqui de baixo, não tem muito o que fazer nele. É, por favor comentar o um NIP e Tomás. O NIP acabou de comentar, faz pouquinho tempo. E aqui o Eugênio pedindo por Fleury. Bateu 12 e fui para 19. De que maneira eu vou fazer esse tipo de movimento? Obrigado pela vez pelo trabalho. Acho que não tem muita forma de analisar, Eugênio, mas é uma alta forte. Entre 19 e 12, você tem ali mais ou menos uns 10% da 1.2. você já tem uns 50% de alta se eu não estiver fazendo uma conta de, de cabeça um pouco errada. Mas Fleury... Então foi esse movimento de 12 para 19 que você viu, porque aqui está embaixo. Acho que foi aqui, talvez, deixa eu ver se ela tocou 12 reais por volta daqui. 12 é acho que foi essa região. Movimento aqui que ela vou fazendo. Mas de qualquer forma, esse movimento, Eugênio, você pode ser interpretado como duas coisas. Sempre vai ser um papel que está superando a expectativa do mercado, no meu entendimento. Primeiro, que o mercado ele precisa ser surpreendido para positivo, uma vez para ali, começar a comprar um pouco mais papel. Mas papel como papel fazer uma alta dessas, com tanto tempo ali que a gente viu, durou algumas semanas seja mais de um mês, dois meses, você precisa ter várias surpresas positivas para o mercado e continuando a revisar seus números para cima, acreditar que a empresa vai continuar subindo e continuar fazendo movimento de alta. Ou não é o caso de, fle de Fleury, mas era um papel que vinha muito ruim e do hora em que ele instala, faz alguma mudança forte e aí começa a, a subir porque o mercado entende que é né, bom, não é mais uma empresa. Vamos falar de só comércio varejo tradicional. Agora vai começar no e-commerce. Isso aqui eu estou dando mais ou menos de via. A gente botar tempo suficiente na via. Você também teria um ativo que caiu aqui, ó. aqui de 8h30, foi para 4h19. Por volta de 2019 começou aqueles planos de fazer uma transição para o digital, de começar a virar a página na empresa. E aí o mercado começou a virar a expectativa e só veio para 14. Nesses dois cenários, a gente ainda está falando de papel que supera a expectativa do mercado positivo e continua superando por bastante tempo. Se você quiser um exemplo mais extremo ainda, Magalu. Que até então foi por muito tempo queridinha da Bolsa. É. Nesse período aqui, ó, entre 2015 e 2021. E aí, o que, que foi isso? Foi empresa crescendo, comprando outras empresas, e sendo outros canais digitais, mas, de toda forma, o mercado precificava um lucro de X. E aí, comprava uma empresa nova, ou anunciava alguma talha de negócio, o mercado entendia que, bom, o lucro agora não é mais X, é 2X. Jogava no pra cima e começava a comprar. Então, nesses dois casos aqui, eu estou falando uma empresa que, amém, Começou a ir melhor ainda, e a empresa que ia mal começou a ir bem. Mas os dois dias a está falando aí de uma, de uma quebra da expectativa do mercado propositivo e que se sustenta por um longo, por um longo período. Acho que é. Não outra maneira de analisar esse período, você é pode até de forma generalizada, é isso. É superação da expectativa por um período longo de tempo. Deixa eu consigo correr aqui para matar as perguntas. É PATI 4? Não sei se conhece essa empresa. PATI 4. É pouquíssima liquidez aqui, Tomás. Não sei se eu vou conseguir analisar o gráfico dela. Tem a liquidez baixíssima aqui dessa empresa. Hoje negociou 13 mil reais. Tem dia que passa sem negociar. Média móvel aqui de 21 períodos de volume 17 mil mil. Então uma empresa realmente sem liquidez alguma. Vou ter que passar essa análise porque o gráfico aqui não vai não vai ser uma análise que, vai, que dá para fazer com tão um pouca liquidez assim. É MSFT34, os Leica pedindo aqui. É mais uma empresa de tech, né? Se a gente for ver BDR aqui, rompendo rompei 57, continuando a marcha, já tinha rompido aqui 59,25. Já não era uma sinalização boa, mas para a BDR do Microsoft aqui está perdendo 57, próximo suporte 54,51,85. Para sair da marcha, superar aqui 60,90, que foi esse, essas primeiras máximas que a gente começa a ver acima da média maior de 21. Mas de novo eu vou falar o mesmo alerta que eu fiz para todas as BDRs aqui, porque eu acho realmente muito importante. Vou pegar aqui MSFT lá fora. Enquanto a gente vê Microsoft rompendo o suporte aqui, lá fora ainda não rompeu. Não, o suporte da Microsoft 34 está rompendo. É Aqui eu dou por volta do dia 24. Por dia 24, não tem nem suporte aqui na, na Microsoft original. Assim. O próximo suporte que teria fica aqui. Nesse 275,80. Então vamos ver o dólar como é que ele tá hoje. O dólar tá subindo, já está caindo. E aqui tá rompendo o suporte. Então nesse caso não foi dólar, foi alguma. Pode ser alguma notícia específica na, na empresa lá fora, porque lá fora também abriu com gap no negativo. Pode ser resultado também, que lá fora está temporada de resultados, mas é importante destacar que aqui perdeu o suporte lá fora, ainda não. Clever pedindo por CP ali, 11. Vamos ver. É. A gente já viu o Copel 3 hoje mais cedo. E essa aqui não vai fugir muito a regra, porque Copel 11 é uma unit que vai ter CPI Copel 3 e Copel 6 no meio ali, se não me engano. Mas, de qualquer forma, ativo recuo. Não vai, ele já saiu da baixa, mas ele não perdeu aqui 35,40, que é o ponto que ele vai entrar embaixo. Quando marcha em aqui, vai ter suporte na região 33,70. Abaixo de 33,70, já começa a pensar que ela vai voltar até a média maior de 200, está passando por volta ali de 31,80 aqui. De residências, passa um ponto de compra Aqui na 38,45. Então, não vai fugir muito do que a gente viu para a COPEL 3. É, Kleber, se quiser dar uma olhada na análise que a gente viu para a COPEL 3 também, super válida, vai ser muito próximo do que a gente está vendo aqui na COPEL 11. Mas, dois ativos aqui realizaram podem dar ponto de compra se superarem essas máximas que eles fizeram aqui por volta do dia 22. Casa de COPEL 11, 38,45. Casa de COPEL 3, 6,95. É, pergunta da personalidade pedindo por BR Mols. BR Malls, a gente está restrito, não posso comentar esse ativo. É, Udilene, bom dia. Lucas, pode comentar eng 11 para a carteira. Energiza também acho que a gente está restrito, Udilene, deixa eu checar. É, Energiza está restrito também. Se algum outro ativo, por favor, manda aqui no chat. Lucas, pode comentar 1.003, por favor, média de 200 no diário. Vamos ver. É, acho que a média de 200 aqui prestativa, ela tá brigando, ele tá brigando para superar, né? Eu achei bem interessante esse comentário que você trouxe, Fábio. Porque se a gente for olhar suportes, não é muito diferente disso não, de vários ativos que a gente viu deixou o suporte aqui na né, região de 285. E aí para ganhar um ponto de compra muito bom, que é quando ela começa a romper a resistência acima da média de móvel de 200, Pode ser nessa máxima aqui que eu acabo deixando 3,20. Ou se quiser né, dar um pouco mais de dúvida aqui para ativo, um pouquinho mais de espaço para falar, ok, agora ele vai. Pode ser esse 3,30 que eu tinha marcado aqui, que é esse topo também. De qualquer forma, é, eu acho que esse ativo está assim na, na média dos anos aqui e brigando para superar esse ponto que eu acho que você está vendo também, que é. Esse ativo agora está numa briga para superar a média de móvel de 200. Ele precisa não perder 2,75 para continuar na alta, que seria positivo. E eu já não marcaria 3,20 aqui. Pode mostrar 3,20 se quiser. Acho que não não está muito longe desse 3,30 que eu considero aqui também. Mas se ele rompeu 3,30, ele já começa a romper a resistência acima da média de móvel de 200. A gente viu ativos aqui hoje que estão trabalhando para cima da média de móvel de 200, que fica positivo para ótica é de carteira. A IMC, né, a 1003, ela está muito perto de fazer o mesmo. Está muito perto de superar 3,30 e começar a trabalhar acima da média móvel de 200 de também. Então está perto de ganhar um ponto de compra legal tanto para trade quanto para carteira. Vamos continuar aguardando aqui, que, que acho que sim, vale a pena acompanhar esse ativo. É, Jorge Araújo, bom dia. Seu novo chat aqui é sem áudio mesmo ou estou falando no meu computador? Eu acho que é problema do seu áudio do computador, Jorge, pessoal. Até já chegou a comentar aqui que o chat estava ok. É, pedindo por Porto Seguro e Copel, a gente comentou dos dois ativos, Cleber, menos Porto Seguro, perdão, que Porto Seguro a gente não comenta. Era que é pedindo por Raizen e Coza, Vamos dar uma olhada. Deixa eu saber que eu estou restrito em Raisen. É Cousan também. É tu isso nos dois ativos, Érica, Cousan e raiz, só São Martinho que liberou. Se tiver algum outro ativo aqui, manda no chat, por gentileza. Deixa eu ver eu salvando o som, ok. Jorge aqui pedindo por Embraer. Vamos ver. Aqui Embraer tem a impressão que não mudou, não reverteu aquele quadro negativo que a gente tinha vendo aqui já. É, de fato não. Quer dizer, fez um repique até a média maior de 200. Não conseguiu começar a trabalhar acima da média maior de 21, perdão, não de 200. Mas esse repique veio até aqui mais ou menos os 16 reais. Não conseguiu passar e já voltou a cair de novo. Então o Embraer fez, para mim, só um movimento que é muito natural, uma tendência de baixo, que é recuar até a média maior de 21 e voltar a cair, é o contrário de uma realização de luxo, uma tendência de alta, uma recuperação, mas a gente está falando a mesma coisa aqui, ativo cai forte, recupera um pouco, sobe um pouco, depois volta a cair, é, em breve a gente parece estar tá vendo exatamente isso, o papel do sol deixou uma nova máxima ali no 16, e aí já perdeu o suporte aqui nos 14,65, voltou a cair de novo, próximo suporte vai ficar de 1,290, Perdidos os 1290, aí sim vai ficar bastante negativo para ativo. A tendência de baixa já é bastante negativa porque está abaixo da média móvel de, de 200 e vai ficar mais negativo ainda se perder 1290 aqui. Então de olho nesse ativo pode ele pode ser que dê de ponto de venda ali é, abaixo de 1290 para buscar os 10.85 que é o próximo suporte da Embraer. É, Verônica poderia comentar a Lojas Renner também? Posso. É, Lojas Renner, ela foi junto das varejistas. Esse aqui tá, tá diferente um pouco do que a gente viu para hoje. Vou falar um pouquinho mais. Lojas Renner, ela bateu na média mal de 200 e recuou. Enquanto que a gente viu que Magalu via Varejo, era tão distante da média de mal de 200. Render poderia recuar ali até os 25,80 sem perder a tendência de alta. É, parece que ela está fazendo justamente isso. E o ponto de compra ele para mim fica acima do 30 e 40, que ali é bastante parecido com o que a gente viu para IMC. IMC foi bater média móvel de 200, recuou um pouco. A hora que começar a superar a resistência acima da média móvel de 200 vai ser ponto de compra super positivo e Render. Está muito perto de fazer isso também. Já tocou média de 200, ou seja, reforçou que ali é uma resistência importante. Recuou, mas recuou a ponto de não perder a alta. Então, até aqui um movimento saudável, já que ela subiu forte. Subiu forte, ali se romper 40 ganha ponto de compra também. Vai começar a trabalhar acima da média maior de 200. Vai ser super positivo caso isso aconteça. Então, na acompanhando aqui. E pontos tal, se tiver comprado, acho que abaixo do 25 80 ele também é super válido. Ele não por gol 4. Vamos ver gol aqui. É gol, mesma coisa de Loja Zenner. Bateu mais de mal 200. Recuou aqui, se manteve acima de 16.40 até o momento. Que é positivo. Daria até para baixar esse ponto aqui, ó. Para esse fechamento de gap no 16,25, que não está tão longe do 16,40. Mas ali é a mesma coisa que a gente viu pela loja Na hora que voltar a subir e romper 18,50, é super positivo. E... e ali compra pensando que vai buscar 20,05, 22,25. Mais um ativo que não está nem na lista, vamos falar dessa forma. O Carlos Araújo foi para comentar de Multilaser MLAS. Vamos ver. É, muito mutilador está em tendência de alta, o que é positivo. A gente não tem média móvel de 200 aqui. Para esse ativo, deve começar até daqui a pouco. Mas, ponto é que esse ativo está em tendência de alta aqui, supera a média maior de 21. Até para subir o ponto que ela perde essa tendência aqui para 5,65. E aí? É, resistência, ela acabou deixando aqui. 6,30 630. Rompido 6,30 ainda não daria ponto de compra para esse ativo. Eu esperaria romper aqui o 6,70 para comprar. E esse aqui também é uma outra condição. Preciso de boves para entrando naquele movimento de alta para acreditar que ela vai continuar assumindo aqui. Mas esse ativo pode dar compra sim. Ó. Você vê que o MACD cruzado para cima já superou o zero. Isso é um sinal bastante positivo. Quer dizer, aqui ele demonstra que a baixa perdeu força. Cruzou para cima, começou a subir. Você começa a pensar, se ele virar para o zero, virar do negativo para o positivo, vai ser um sinal positivo. Ele tá ele já, deixa eu ver se ele já fez isso. É o MACD negociando menos 0,018. Ou seja, está muito perto de entrar positivo também. Isso indica que, se eu voltar um pouco no tempo pelo MACD, foi aqui que a baixa deu o que tinha que dar. E daqui para frente, se ele continuar subindo e virar positivo, o que, é que ele está quase fazendo, a tendência de, virar uma, de vir uma tendência de alta interessante é um é, indicador também está indicando que sim, tem essa chance. E aí, a próxima resistência para ela vai ficar aqui na 6, no 6,30, ponto de compra no 6,70 só por conta dessas condições que eu colocaria no ativo. É um ativo novo, então não tem a média móvel dizendo para me dizer se está acima ou abaixo ou constante, está. Então, eu não ter essa referência, que acho é super importante para ter no momento. E dois, é, eu precisaria da alta de Bovespa ali para imaginar que esse ativo vai ser puxado para cima junto no mercado também. Então, aguardaria aqui na Multilaser, pode ser que dê para de compra, mas eu preciso desse cenário de otimismo de Ovespa para conseguir comprar Multilaser junto do resto. Deixa eu ver aqui, mostra se o som está normal. Então, parece que era problema aí com o Jorge mesmo. É, Cara Lucas, acabei digitando errado na teoria, era 15 e 22, mas essa análise. É, não ia mudar muita coisa o, o entendimento, se fosse 15 e 22. Mas, bom, tudo bem, a gente falou ali, ainda bem que deu tudo certo. Bruno pedindo por Sanepar 4. Quase acabando as perguntas aqui, deixa eu dar tempo. Mas Sanepar 4. Vamos ver. Sanepar 4. Tá quase dando ponto de compra. Teria que romper esses dois topos que ela deixando aqui mais para trás. Que é. Nessa região aqui de 430. Rompido esse topo, você pode colocar o objetivo aqui em 4,60. Vou até aqui nesse outro topo em 5,10. Não, ativo que está perto da minha conta de compra, sim. carregar, às vezes dá esse erro, não vai? Aqui, 5,10. É. Continuar aguardando. Acho que esse é o ponto aqui para a Sanepar. A gente tem visto até um ponto de compra para Sanepar 11, tem um pouquinho mais de liquidez, mas vale para a Sanepar 4 também. Ponto de compra não muito distante do que é esse aqui. Esses dois topos que o ativo acabou deixando no 4,30. E de suportes. O ativo já está acima da média de molde 200. Eu perderia isso quando eu perder aqui o 3,90. E. Mas já tem suporte antes disso, pode considerar aqui também essa região no 4 e 10. 4, 0, 5 vai ser mais exato. Isso. Ah, foi, agora foi zero e cinco, não perdão, 4. Pronto. Essa mínima aqui no 4. Mas Sanepar 4, também como Sanepar 11, a gente imagina que estão perto da ponta de compra sim aqui. É, Bruno, então vamos continuar acompanhando. Acho que esses dois ativos vão valer a pena. Acho que para finalizar Vibra 3, ponto para esse stop. Falar rapidinho aqui. CBBR3. É, Vibra, na verdade, é, aqui é, é um ativo que eu tenho acompanhado sim. E para mim é muito claro que ela não consegue esperar a média de de 200 ainda. Porque duas vezes aqui veio bater nessa região de 24,35 e recuou. E agora está se aproximando desse ponto aqui de 21 21,20. Que para mim vai ser um ponto de venda, vai ser um ponto de short, até shortar o ativo. Para imaginar que ela ia buscar aqui 18,60. Ou seja, esse ativo para mim está distante da compra aqui no 24,85. Gostaria muito que ele voltasse a subir e me desse a compra aqui no 24,85, mas tenho que admitir que ele está mais perto de continuar nesse movimento aqui de baixa, de curto prazo. Pelo menos, testar esse 21 e 20 Então, cuidado com o Vibra, que é um ponto para se acompanhar que não está tão, tão bem quanto eu gostaria esse ativo. É... Pessoal que não me atentando o horário, são 11h59 só. Acho que não vai dar para fazer reflexão no dia hoje. Mas vamos atualizar só então o ponto que a gente tem para a rede door, que é o swing trade que a gente tem aberto. Eu, ali, eu vi que estava em queda. Pode ser que tenha batido o no nosso último objetivo. Que era em 45.05. O objetivo era no 45 e 16. Muito perto. Então realmente muito perto do que a gente está aqui. O papel está quase chegando no objetivo que a gente quer. O stop para essa recomendação para quem pegou aqui, ó, no diário do grafista, está por aqui na região 47 e 44. Já acho que sim vale a pena baixar esse stop para essa região aqui, um pouquinho acima dessa máxima no 46, 46 e 82 está bom. Para proteger esse ganho. E vamos torcer, porque o ativo está muito, muito perto de bater o objetivo final. Que é aqui no quarenta e 0,5. Muito perto mesmo. Vamos só colocar, a, apertar um pouco o stop. Para não correr muito mais risco nessa superação que está indo muito bem. Mas acho que é isso por hoje, então, pessoal. Ficamos por aqui no reflexo do domínio da bolsa. A gente se vê amanhã aqui também. No mesmo canal do Itaú. Um abraço e até mais.